Sessão zero. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Sessão zero. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Introdução. Um dia, além dos órgãos, na poética Friburgo, isolado dos meus companheiros de estudo, tive saudades da casa paterna e chorei. Era de tarde. O crepúsculo descia sobre a crista das montanhas e a natureza como que se recolhia para entoar o cântico da noite. As sombras estendiam-se pelo leito dos vales e o silêncio tornava mais solene a voz melancólica do cair das cachoeiras. Era a hora da merenda em nossa casa e pareceu-me ouvir o eco das risadas infantis de minha mana pequena. As lágrimas correram e fiz os primeiros versos da minha vida, que intitulei As Ave Marias. A saudade havia sido a minha primeira musa. Era um canto simples e natural como o dos passarinhos, e para possuí-lo hoje eu dera em troca este volume inútil, que nem conserva ao menos o sabor virginal daqueles prelúdios. Depois, mais tarde, nas ribas pitorescas do Douro ou nas várzeas do Tejo, tive saudades do meu ninho das florestas e cantei. A nostalgia me apagava a vida e as veigas visonhas do Minho não tinham a beleza majestosa dos sertões. Eu era entusiasta então e escrevia muito, porque me embalava à sombra de uma esperança que nunca pude ver realizada. Numa hora de desalento, rasguei muitas dessas páginas cândidas e quase que pedi o bálsamo da sepultura para as úlceras recentes do coração. É que as primeiras ilusões da vida, abertas de noite, caem pela manhã como as flores cheirosas das laranjeiras. Flores e estrelas, murmúrios da terra e mistérios do céu, sonhos de virgem e risos de criança, tudo que é belo e tudo que é grande, veio por seu turno debruçar-se sobre o espelho mágico da minha alma e aí estampar a sua imagem fugitiva. Se nessa coleção de imagens predomina o perfil gracioso de uma virgem, facilmente se explica. Era filha do céu que vinha a vibrar o alaúde adormecido do pobre filho do sertão. Rico ou pobre, contraditório ou não, este livro fez-se por si, naturalmente, sem esforço, e os cantos saíram conforme as circunstâncias e os lugares os iam despertando. Um dia a pasta pejada de tanto papel pedia que lhe desse um destino qualquer, e foi então que resolvi a publicação das primaveras. Depois separei muitos cantos sombrios, guardei outros que constituíam meu livro íntimo, e no fim de mudanças infinitas e caprichosas, pude ver o volume completo, e o entrego hoje sem receio e sem pretensões. Todos aí acharão cantigas de criança, trovas de mancebo, e raríssimos lampejos de reflexão e de estudo. É o coração que se espraia sobre o eterno tema do amor e que soletra o seu poema misterioso ao luar melancólico das nossas noites. Meu Deus, que se há de escrever aos 20 anos, quando a alma conserva ainda um pouco da crença e da virgindade do berço? Eu creio que sempre há tempo de sermos homem sério e de preferirmos uma moeda de cobre a uma página de Lamartine. De certo, tudo isto são ensaios. A mocidade palpita, e na sede que a devora, decepa os louros inda verdes, e antes de tempo quer ajustar as cordas do instrumento, que só a madureza da idade e o trato dos mestres poderão temperar. O filho dos trópicos deve escrever numa linguagem, propriamente sua, lânguida como ele, quente como o sol que o abrasa, grande e misteriosa como as suas matas seculares. O beijo apaixonado das celutas deve inspirar epopeias como a dos timbiras e acordar os renês enfastiados do desalento que os mata. Até então, até seguirmos o voo arrojado do poeta de Ijucapirama, nós, cantores novéis, somos as vozes secundárias que se perdem no conjunto de uma grande orquestra. Há o único mérito de não ficarmos calados. Assim, as minhas primaveras não passam de um ramalhete das flores próprias da estação. Flores que o vento esfolhará amanhã e que apenas valem como promessa dos frutos do outono. Rio, 20 de agosto de 1859.
Casimiro de Abreu. Ah! Falo a ti, doce virgem dos meus sonhos, visão dourada de um cismar tão puro, que sorrias por noites de vigília entre as rosas gentis do meu futuro. Tu me inspiraste, ó musa do silêncio, mimosa flor da lânguida saudade. Por ti correu meu estro, ardente e louco, nos verdores febris da mocidade. Tu vinhas pelas horas das tristezas, sobre o meu ombro debruçar-te a medo, a dizer-me baixinho mil cantigas, como vozes sutis de algum segredo. Por ti eu me embarquei, cantando e rindo, marinheiro de amor, no batel curvo, rasgando afouto em hinos de esperança as ondas verde-azuis do mar que é turvo. Por ti corri sedento atrás da glória, por ti queimei-me cedo em seus fulgores, queria de harmonia encher-te a vida, palmas na fronte, no regaço flores. Tu que foste a vestal dos sonhos d'ouro, o anjo tutelar dos meus anelos, estende sobre mim as asas brancas, desenrola os anéis dos teus cabelos. Muito gelo, meu Deus, crestou-me as galas, muito vento do sul varreu-me as flores. Ai de mim, se o relento de teus risos não molhasse o jardim dos meus amores. Não te esqueças de mim, eu tenho o peito de santas ilusões, de crenças cheio, guardo os cantos do louco sertanejo no leito virginal que tens no seio. Podes ler o meu livro, adoro a infância, deixo a esmola na enxerga do mendigo. Creio em Deus, amo a pátria, e em noites lindas, minha alma aberta em flor sonha contigo. Se entre as rosas das minhas primaveras houver rosas gentis de espinhos nuas, se o futuro atirar-me algumas palmas, as palmas do cantor são todas tuas. Agosto 20, 1859. Fim da introdução. Seção 1. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 1 do livro 1º, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Canção do Exílio. Eu nasci além dos mares, os meus lares, meus amores ficam lá, onde canta nos retiros seus suspiros, suspiros o sabiá. Oh, que céu, que terra aquela, rica e bela, como o céu de claro anil. Que seiva, que luz, que galas, não exalas, meu Brasil. Oh, que saudades tamanhas das montanhas, daqueles campos natais, daquele céu de safira que se mira nos cristais. Não amo a terra do exílio, sou bom filho, quero a pátria, o meu país, quero a terra das mangueiras e as palmeiras tão gentis. Como a ave dos palmares, pelos ares, fugindo do caçador, eu vivo longe do ninho, sem carinho e sem amor. Debalde eu olho e procuro, tudo escuro, só vejo em roda de mim. Falta a luz do lar paterno, doce e eterno para mim. Distante do sol amado, desterrado, a vida não é feliz nessa eterna primavera. Quem me dera o meu país. Lisboa, 1855. Fim da seção 1. Seção 2. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 2 do livro 1º, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Minha terra. Todos cantam sua terra, também vou cantar a minha. Nas tébias cordas da lira, hei de fazê-la rainha.
hei de dar-lhe a realeza nesse trono de beleza em que a mão da natureza esmerou-se enquanto tinha. Correi para as bandas do sul, debaixo de um céu de anil, encontrareis o gigante Santa Cruz, hoje Brasil. É uma terra de amores, alcatifada de flores, onde a brisa fala amores nas belas tardes de abril. Tem tantas belezas, tantas, a minha terra natal, que nem as sonha um poeta e nem as canta um mortal. É uma terra encantada, mimoso jardim de fada, do mundo todo invejada, que o mundo não tem igual. Não, não tem, que Deus fadou-a, dentre todas a primeira, deu-lhe esses campos bordados, deu-lhe os leques da palmeira, e a borboleta que adeja sobre as flores que ela beija, quando o vento rumoreja na folhagem da mangueira. É um país majestoso, essa terra de Tupá, desde o Amazonas ao Prata, do Rio Grande ao Pará. Tem serranias gigantes e tem bosques verdejantes que repetem incessantes os cantos do sabiá. Ao lado da cachoeira que se despenha fremente, dos galhos da sapucaia nas horas do sol ardente, sobre um solo das açucenas suspensa a rede de penas, ali nas tardes amenas se embala o índio indolente. Foi ali que, noutro tempo, a sombra do cajazeiro soltava seus doces carmes, o Petrarca brasileiro. E a bela que o escutava um sorriso deslizava para o bardo que pulsava seu alaúde fagueiro. Quando Dirceu e Marília, interníssimos enleios, se beijavam com ternura em celestes devaneios, da selva vate inspirado, o sabiá namorado, na laranjeira pousado, soltava ternos gorjeios. Foi ali, foi no Ipiranga, que com toda a majestade rompeu de lábios augustos o brado da liberdade. Aquela voz soberana voou na plaga indiana, desde o palácio à choupana, desde a floresta à cidade. Um povo ergueu-se cantando, mancebos e anciãos, e filhos da mesma terra, alegres deram-se as mãos. Foi belo ver esse povo, em suas glórias tão novo, bradando cheio de fogo, Portugal, somos irmãos. Quando nasci, esse brado já não soava na serra, nem os ecos da montanha ao longe diziam guerra. Mas não sei o que sentia quando, a sós, eu repetia, cheio de nobre ousadia, o nome da minha terra. Se brasileiro nasci, brasileiro hei de morrer, que um filho daquelas matas ama o céu que o viu nascer. Chora, sim, porque tem prantos, e são sentidos e santos, se chora pelos encantos que nunca mais há de ver. Chora, sim, como suspiro, por esses campos que eu amo, pelas mangueiras copadas e o canto do gaturamo, pelo rio caudaloso, pelo prado tão relvoso e pelo tiê formoso da goiabeira no ramo. Quis cantar a minha terra, mas não pode mais a lira. Que outro filho das montanhas o mesmo canto desfira, que o proscrito desterrado, de eternos prantos banhado, de saudades torturado, em vez de cantar, suspira. Tem tantas belezas, tantas, a minha terra natal, que nem a sonha um poeta e nem as canta um mortal. É uma terra de amores, alcatifada de flores, onde a brisa em seus rumores murmura, não tem rival. Lisboa, 1856. Fim da seção 2. Seção 3 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 3 do livro 1º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Saudades. Nas horas mortas da noite, como é doce meditar
quando as estrelas cintilam nas ondas quietas do mar, quando a lua majestosa, surgindo linda e formosa, como donzela vaidosa, nas águas se vai mirar. Nessas horas de silêncio, de tristezas e de amor, eu gosto de ouvir ao longe, cheio de mágoa e de dor, o sino do campanário, que fala tão solitário, com esse som mortuário, que nos enche de pavor. Então, proscrito e sozinho, eu solto aos ecos da terra, suspiros dessa saudade, que no meu peito se encerra. Esses prantos de amargores, são prantos cheios de dores, saudades dos meus amores, saudades da minha terra. 1856. Fim da seção 3. Seção 4 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 4 do livro 1º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Canção do Exílio. Se eu tenho de morrer na flor dos anos, meu Deus, não seja já. Eu quero ouvir na laranjeira, à tarde, cantar o sabiá. Meu Deus, eu sinto, e tu bem vês que eu morro, respirando este ar. Faz que eu viva, Senhor, dá-me de novo os gozos do meu lar. O país estrangeiro mais belezas do que a pátria não tem, e este mundo não vale um só dos beijos tão doces da mamãe. Dá-me os sítios gentis onde eu brincava, lá na quadra infantil. Dá que eu veja uma vez o céu da pátria, o céu do meu Brasil. Se eu tenho de morrer na flor dos anos, meu Deus, não seja já. Eu quero ouvir na laranjeira, à tarde, cantar o sabiá. Quero ver esse céu da minha terra, tão lindo e tão azul, e a nuvem cor-de-rosa que passava, correndo lá do sul. Quero dormir à sombra dos coqueiros, as folhas por dossel, e ver se apanho a borboleta branca que voa no vergel. Quero sentar-me à beira do riacho, das tardes ao cair, e sozinho cismando no crepúsculo os sonhos do porvir. Se eu tenho de morrer na flor dos anos, meu Deus, não seja já. Eu quero ouvir na laranjeira à tarde a voz do sabiá. Quero morrer cercado dos perfumes, num clima tropical, e sentir expirando as harmonias do meu berço natal. Minha campa será entre as mangueiras, banhada do luar, e eu contente dormirei tranquilo à sombra do meu lar. As cachoeiras chorarão sentidas, porque cedo morri, e eu sonho no sepulcro os meus amores, na terra onde nasci. Se eu tenho de morrer na flor dos anos, meu Deus, não seja já. Eu quero ouvir na laranjeira à tarde cantar o sabiá. Lisboa, 1857. Fim da seção 4. Seção 5. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 5 do livro 1º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Minha mãe. Da pátria formosa, distante e saudoso, chorando e gemendo meus cantos de dor, eu guardo no peito a imagem querida do mais verdadeiro, do mais santo amor. Minha mãe. Nas horas caladas das noites de estio, sentado sozinho com a face na mão, eu choro e soluço por quem me chamava, ó filho querido do meu coração, minha mãe. No berço pendente dos ramos floridos, em que eu pequenino feliz dormitava, quem é que esse berço, com todo cuidado, cantando cantigas alegre embalava? Minha mãe. De noite, alta noite, quando eu já dormia, sonhando esses sonhos dos anjos dos céus, quem é que meus lábios dormentes roçava, qual anjo da guarda, qual sopro de Deus? Minha mãe.
feliz o bom filho que pode contente na casa paterna de noite e de dia sentir as carícias do anjo de amores, da estrela brilhante que a vida nos guia, uma mãe. Por isso eu agora na terra do exílio, sentado sozinho com a face na mão, suspiro e soluço por quem me chamava, ó filho querido do meu coração. Minha mãe. Lisboa, 1855. Fim da seção 5. Seção 6. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 6 do livro 1º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Rosa Murcha. Esta rosa desbotada, já tantas vezes beijada, pálido emblema de amor. É uma folha caída do livro da minha vida, um canto imenso de dor. Ah, que tempos, bem me lembro, foi num dia de novembro, deixava a terra natal, a minha pátria tão cara, o meu lindo Guanabara, em busca de Portugal. Na hora da despedida, tão cruel e tão sentida, para quem sai do lar fagueiro, de uma lágrima orvalhada, esta rosa foi-me dada ao som de um beijo primeiro. Deixava a pátria, é verdade, ia morrer de saudade, noutros climas, noutras plagas. Mas tinha orações ferventes, dos lábios indo inocentes, enquanto cortasse as vagas. E hoje, meu Deus, e de ir junto aos mausoléus, no fundo dos cemitérios, e ao baço clarão da lua, da campa na pedra nua, interrogar os mistérios. Carpir o lírio pendido, pelo vento desabrido, da divindade aos arcanos, dobrando a fronte saudosa, chorar a virgem formosa, morta na flor dos anos. Era um anjo, foi pro céu, envolta em místico véu, nas asas de um querubim. Já dorme o sono profundo, e despediu-se do mundo, pensando talvez em mim. Oh, esta flor desbotada, já tantas vezes beijada, que de mistérios não tem. Em troca do seu perfume, quanta saudade resume, e quantos prantos também. Lisboa, 1855. Fim da seção 6. Seção 7. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 7 do livro 1º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Juriti. Na minha terra, no bulir do mato, a Juriti suspira, e como arrulo dos gentis amores, são os meus cantos de secretas dores, no chorar da lira. De tarde a pomba vem gemer sentida, à beira do caminho, talvez perdida na floresta ingente, a triste geme nessa voz plangente, saudades do seu ninho. Sou como a pomba e como as vozes dela, é triste o meu cantar. Flor dos trópicos, cá na Europa fria, eu definho, chorando noite e dia, saudades do meu lar. A Juriti suspira sobre as folhas secas seu canto de saudade, e no de angústia ferve do lamento, um poema de amor e sentimento, um grito da orfandade. Depois, o caçador chega cantando, a pomba faz o tiro, a bala acerta e ela cai de bruços, e a voz lhe morre nos gentis soluços, no final suspiro. E como o caçador, a morte em breve levar-me-á consigo, e descuidado no sorrir da vida, irei sozinho, a voz desfalecida, dormir no meu jazigo. E morta, a pomba nunca mais suspira à beira do caminho, e como a Juriti, longe dos lares, nunca mais chorarei nos meus cantares saudades do meu ninho.
Lisboa, 1857. Fim da seção 7. Seção 8. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 8. Do livro primeiro de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Meus 8 anos. Oh, que saudades que tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, que os anos não trazem mais. Que amor, que sonhos, que flores! Naquelas tardes fagueiras, à sombra das bananeiras, debaixo dos laranjais. Como são belos os dias do despontar da existência, respira a alma inocência como perfumes à flor. O mar é lago sereno, o céu um manto azulado, o mundo um sonho dourado, a vida um hino d'amor. Que auroras, que sol, que vida, que noites de melodia, naquela doce alegria, naquele ingênuo folgar. O céu bordado de estrelas, a terra de aromas cheia, as ondas beijando a areia e a lua beijando o mar. Ó dias da minha infância, ó meu céu de primavera, que doce a vida não era nessa risonha manhã. Em vez das mágoas de agora, eu tinha nessas delícias de minha mãe as carícias e beijos de minha irmã. Livre filho das montanhas, eu ia bem satisfeito, da camisa aberto o peito, pés descalços, braços nus, correndo pelas campinas, à roda das cachoeiras, atrás das asas ligeiras das borboletas azuis. Naqueles tempos ditosos, ia colher as pitangas, trepava a tirar as mangas, brincava à beira do mar. Rezava as ave-marias, achava o céu sempre lindo, adormecia sorrindo, e despertava a cantar. Oh, que saudades que tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, que os anos não trazem mais. Que amor, que sonhos, que flores! Naquelas tardes fagueiras, à sombra das bananeiras, debaixo dos laranjais. Lisboa, 1857. Fim da seção 8. Seção 9. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 9. Do livro primeiro de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. No álbum de J.C.M. Nestas folhas perfumadas, pelas rosas desfolhadas, desses cantos de amizade, permite que venha agora quem longe da pátria chora, bem triste gravar saudade. Lisboa. Fim da seção 9. Seção 10. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 10. Do livro primeiro de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. No Lar. 1. Longe da pátria, sob um céu diverso, onde o sol, como aqui, tanto não arde, chorei saudades do meu lar querido, ave sem ninho que suspira à tarde. No mar, de noite, solitário e triste, fitando os lumes que no céu tremiam, ávido e louco nos meus sonhos d'alma, folguei nos campos que meus olhos viam. Era pátria e família, e vida, e tudo, glória, amores, mocidade e crença. E todo em choros, vim beijar as praias, porque chorara nessa longa ausência.
Eis-me na pátria, no país das flores. O filho pródigo a seus lares volve. E, consertando as suas vestes rotas, o seu passado com prazer revolve. Eis meu lar, minha casa, meus amores, a terra onde nasci, meu teto amigo, a gruta, a sombra, a solidão, o rio, onde o amor me nasceu, cresceu comigo. Os mesmos campos que eu deixei criança, árvores novas, tanta flor no prado. Oh, como és linda, minha terra d'alma, noiva enfeitada para o seu noivado. Foi aqui, foi ali, além, mais longe, que eu sentei-me a chorar no fim do dia. Lá vejo o atalho que vai dar na várzea, lá o barranco por onde eu subia. Acho agora mais seca a cachoeira, onde banhei-me no infantil cansaço. Como está velho o laranjal tamanho, onde eu caçava o sanhaçu a laço. Como eu me lembro dos meus dias puros, nada me esquece. E esquecer, quem há de? Cada pedra que eu palpo, ou tronco, ou folha, fala-me ainda dessa docidade. Eu me remoço, recordando a vida, e tanta vida me palpita agora, que eu dera, ó Deus, a mocidade inteira, por um só dia do viver d'outrora. E a casa, as salas, estes móveis, tudo, o crucifixo pendurado ao muro, o quarto do oratório, a sala grande, onde eu temia penetrar no escuro. E ali, naquele canto, o berço armado, e minha mana tão gentil dormindo, e mamãe a contar-me histórias lindas, quando eu chorava e a beijava rindo. Ó primavera, ó minha mãe querida, ó mana, anjinho que eu amei com ânsia, vinde ver-me, em soluços, de joelhos, beijando em choros este pó da infância. 2. Meu Deus, eu chorei tanto lá no exílio, tanta dor me cortou a voz sentida, que agora neste gozo de proscrito, chora minha alma e me sucumbe a vida. Quero amor, quero vida, e longa e bela, que eu, Senhor, não vivi, dormi apenas. Minha alma que se expande e se entumece, despe o seu luto nas canções amenas. Que sede que eu sentia nessas noites, quanto beijo roçou-me os lábios quentes, e pálido acordava no meu leito, sozinho e órfão das visões ardentes. Quero amor, quero vida, aqui na sombra, no silêncio e na voz desta natura. Da primavera de minha alma os cantos, caso com as flores da estação mais pura. Quero amor, quero vida, os lábios ardem, preciso as dores de um sentir profundo. Sôfrego a taça, esgotarei de um trago, embora a morte vá topar no fundo. Quero amor, quero vida, um rosto virgem, alma de arcanjo que me fale amores, que ria e chore, que suspire e gema, e dore a vida sobre um chão de flores. Quero amor, uns dedos brancos que passem a brincar nos meus cabelos, rosto lindo de fada vaporosa, que dê-me a vida e que me mate em zelos. Ó céu de minha terra, azul sem mancha, ó sol de fogo que me queima a fronte, nuvens douradas que correis no ocaso, névoas da tarde que cobris o monte, perfumes da floresta, vozes doces, mansa lagoa que o luar prateia, claros riachos, cachoeiras altas, ondas tranquilas que morreis na areia, aves dos bosques, brisas das montanhas, pentivis do campo, sapiais da praia, cantai, correi, brilhai, minha alma em ânsias treme de gozo e de prazer desmaia. Flores, perfumes, solidões, gorjeios, amor, ternura, modulai-me a lira. Seja um poema este ferver de ideias, que a mente cala e o coração suspira. Ó, mocidade, bem te sinto e vejo, de amor e vida me transborda o peito. Basta-me um ano, e depois, na sombra,
onde tive o berço, quero ter meu leito. Eu canto, eu choro, eu rio, e grato e louco, nos pobres hinos te bendigo, ó Deus. Deste-me os gozos do meu lar querido. Bendito sejas, vou viver com os meus. Indaiaçu, 1857. Fim da seção 10. Seção 11. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 11 do livro 1º, de As Primaveras, de Casimira de Abreu. Brasilianas, moreninha. Moreninha, moreninha, tu és do campo a rainha, tu és senhora de mim. Tu matas todos d'amores, faceira, veneno as flores que colhes no teu jardim. Quando tu passas na aldeia, diz o povo a boca cheia, mulher mais linda não há. Aí vejam como é bonita, com as tranças presas na fita, com as flores no samburá. Tu és meiga, és inocente, como a rola que contente voa e folga no rosal. Envolta nas simples galas, na voz, no riso, nas falas, morena, não tens rival. Tu, ontem, vinhas do monte, e paraste ao pé da fonte, a fresca sombra do tio, regando as flores sozinha, nem tu sabes, moreninha, o quanto achei-te gentil. Depois segui-te calado, como o pássaro esfaimado vai seguindo a Juriti. Mas tão pura ias brincando, pelas pedrinhas saltando, que eu tive pena de ti. E disse então, moreninha, se um dia tu fores minha, que amor não terás? Eu dou-te noites de rosas, cantando canções formosas, ao som dos meus ternos ais. Morena, minha sereia, tu és a rosa da aldeia, mulher mais linda não há. Ninguém te iguala ou te imita, com as tranças presas na fita, com as flores no samburá. Tu és a deusa da praça, e todo homem que passa, apenas viu-te, parou. Segue depois seu caminho, mas vai calado e sozinho, porque sua alma ficou. Tu és bela, moreninha, sentada em tua banquinha, cercada de todos nós. Rufando alegre o pandeiro, como a ave no espinheiro, tu soltas também a voz. Ó, quem me compra estas flores, são lindas como os amores, tão belas não há assim. Foram banhadas de orvalho, são flores do meu serralho, colhias no meu jardim. Morena, minha morena, és bela, mas não tens pena de quem morre de paixão. Tu vendes flores singelas e guardas as flores belas, as rosas do coração. Moreninha, moreninha, tu és das belas rainha, mas nos amores és má. Como tu ficas bonita, com as tranças presas na fita, com as flores no samburá. Eu disse então, meus amores, deixa mirar tuas flores, deixa perfume sentir. Mas naquele doce enleio, em vez das flores no seio te fui bulir. Como nuvem desmaiada, se tinge de madrugada, ao doce albor da manhã, assim ficaste, querida, a face em pejo acendida, vermelha como a romã. Tu fugiste, feiticeira, e decerto mais ligeira, qualquer gazela não é. Tu ias de saia curta, saltando a moita de murta, mostraste, mostraste o pé. Ai, morena, ai! Meus amores, eu quero comprar-te as flores, mas dá-me um beijo também. Que importam rosas do prado, sem o sorriso engraçado que a tua boquinha tem. Apenas vi-te, sereia, chamei-te rosa da aldeia, como mais linda não há. Jesus, como eras bonita, com as tranças presas na fita, com as flores no samburá. Indaiaçu, 1857. Fim da seção 11. Seção 12. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox.
Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 12 do livro 1º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Na rede. Nas horas ardentes do pino do dia aos bosques corri, e qual linda imagem dos castos amores, dormindo e sonhando cercada de flores nos bosques a vi. Dormia deitada na rede de penas, o céu por do céu, de leve embalada no quieto balanço, qual nauta cismando num lago bem manso, um leve batel. Dormi e sonhava, no rosto serena, qual um serafim. Os cílios pendidos nos olhos tão belos, e a brisa brincando nos soltos cabelos, de fino cetim. Dormi e sonhava, formosa embebida, no doce sonhar, e doce e sereno, num mágico anseio, debaixo das roupas batia-lhe o seio no seu palpitar. Dormi e sonhava, a boca entreaberta, o lábio a sorrir, no peito cruzados os braços dormentes, compridos e lisos, quais brancas serpentes, no colo a dormir. Dormi e sonhava, no sonho de amores, chamava por mim, e a voz espirosa nos lábios morria, tão terna e tão meiga, qual vaga harmonia de algum bandolim. Dormi e sonhava, de manso cheguei-me, sem leve rumor, pendi-me tremendo e qual fraco vagido, qual sopro da brisa baixinho ao ouvido, falei-lhe de amor. Ao hálito ardente o peito palpita, mas sem despertar. E como nas ânsias de um sonho que é lindo, a virgem na rede corando e sorrindo, beijou-me a sonhar. Junho 1858. Fim da seção 12. Seção 13. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 13 do livro 1º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. A Voz do Rio. Um álbum. Nosso sol é de fogo, o campo é verde, o mar é manso, nosso céu azul. Ai, por que deixas este pátrio ninho pelas friezas dos vergéis do sul? Lá nessa terra onde o Guaíba chora, não são as noites como aqui formosas, e as duras asas do pampeiro iroso quebra as tulipas e desfolha as rosas. A lua é doce, nosso mar tranquilo, mais leve a brisa, nosso céu azul. Tupá! Quem troca pelo pátrio ninho as ventanias dos vergéis do sul? Lá novos campos, outros campos ligam, e a vista fraca na extensão se perde. E tu sozinha viverás no exílio, graça perdida nesse mar que é verde. Nossas campinas, como doces noivas, vivem com os montes sob o céu azul. Há vida e amores neste pátrio ninho, mais rico e belo que os vergéis do sul. Essas palmeiras não têm tantos leques, o sol dos pampas marcou seu brilho. Nem cresce o tronco que susteve um dia o berço lindo em que dormiu teu filho. Nossas florestas, sacudindo os galhos, tocam com os braços este céu azul. Se tudo é grande neste pátrio ninho, por que deixai-o para viver no sul? Embora digas essa terra fria, merece amores, é irmã da minha. Quem dar-te pode este calor do ninho, a luz suave que o teu berço tinha? Eu, Guanabara, no meu longo espelho, reflito as nuvens deste céu azul. Ó, minha filha, acalentei-te o sono, por que me deixas para viver no sul? Lá, quando a terra se embruçar nas sombras e o sol medroso se esconder nas águas, teu pensamento, como o sol que morre, há de cismando mergulhar-se em mágoas. Mas se forçoso até deixar a pátria pelas friezas dos vergéis do sul, ó, minha filha, não te esqueças nunca destas montanhas, deste céu azul. Tupá bondoso te derrame graças, doce ventura te bafeje e siga. E nos meus braços, ao voltar do exílio, saudando o berço, o que teu lábio diga. Volvo contente para o pátrio ninho, deixei sorrindo esses vergéis do sul.
tinha saudades deste sol de fogo. Não deixo mais este meu céu azul. Rio, 1858. Fim da sessão 13. Sessão 14. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Sessão 14 do livro 1º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. 7 de setembro, a Dom Pedro II. Foi um dia de glória, o povo altivo trocou sorrindo as vozes de cativo pelo cantar das festas. O leão indomável do deserto bramiu soberbo dos grilhões liberto no meio das florestas. Lá no Ipiranga do Brasil, o Marte, enrolado nas dobras do estandarte, erguiu o augusto porte. Cercada a fronte dos lauréis da glória, soltou o tremendo brado da vitória, independência ou morte. O santo amor dos corações ardentes achou eco no peito dos valentes, no campo e na cidade. E nos salões do pescador nos lares, livres soaram hinos populares à voz da liberdade. 2. Anos correram no torrão fecundo, ao sol de fogo deste novo mundo, a semente brotou. E franca e leda a geração nascente, a copa altiva da árvore frondente segura se abrigou. À roda da bandeira sacrossanta, um povo esperançoso se levanta, infante e a sorrir. A nação do letargo se desperta e, livre, marcha pela estrada aberta às glórias do porvir. O país, na alegria todo imerso, velava atento à roda só de um berço, era o vosso, Senhor. Vós o tronco feliz doce renovo, vede agora, Senhor, na voz do povo, quão grande é seu amor. Rio, 1858. Fim da sessão 14. Sessão 15. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 15 do livro 1º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Cânticos, poesia e amor. A tarde que expira, a flor que suspira, o canto da lira, da lua ao clarão. Dos mares na raia, a luz que desmaia, e as ondas na praia, lambendo-lhe o chão. Da noite a harmonia, melhor que a do dia, e a viva ardentia das águas do mar. A virgem incauta as vozes da flauta, e o canto do nauta chorando o seu lar. Os trêmulos lumes, da fonte os queixumes, e os meigos perfumes que solta o vergel. As noites brilhantes e os doces instantes dos noivos amantes na lua de mel. Do templo nas naves as notas suaves e o trino das aves saudando a rebol. As tardes estivas e as rosas lascivas erguendo-se altivas aos raios do sol. A gota de orvalho tremendo no galho do velho carvalho nas folhas do ingá. O bater do seio dos bosques no meio, o doce gorjeio de algum sabiá. A órfã que chora, a flor que se cora aos raios da aurora no albor da manhã. Os sonhos eternos, os gozos mais ternos, os beijos maternos e as vozes de irmã. O sino da torre carpindo quem morre e o rio que corre banhando o chorão. O triste que vela, cantando a donzela, a trova singela do seu coração. A luz da alvorada e a nuvem dourada, qual berço de fada num céu todo azul. No lago e nos brejos, os férvidos beijos e os loucos bafejos das brisas do sul. Toda essa ternura que a rica natura soletra e murmura nos hálitos seus, da terra os encantos, das noites os prantos, são hinos, são cantos que sobem a Deus. Os trêmulos lumes, da veiga os perfumes, da fonte os queixumes, dos prados a flor.
Do mar a ardentia, da noite a harmonia, tudo isso é poesia, tudo isso é amor. Indaiaçu, 1857. Fim da seção 15. Seção 16. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 16 do livro 1º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Orações. A. A alma, como um incenso, ao céu se eleva, da fervida oração nas asas puras. E Deus recebe, como um longo hosana, o cântico de amor das criaturas. Do trono douro que circundam anjos, sorrindo ao mundo, a Virgem Mãe se inclina. Ouvindo as vozes de inocência bela, dos lábios virginais de uma menina. Da tarde morta o murmurar se cala, ante a prece infantil que sobe e voa. Fresca e serena, qual perfume doce, das frescas rosas de gentil coroa. As doces falas de tua alma santa, valem mais do que eu valho, ó querubim. Quando rezares por teu mano, não te esqueças também, reza por mim. Fim da seção 16. Seção 17. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 17 do livro 1º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Bálsamo. Eu via lacrimosa sobre as pedras, rojar-se essa mulher que a dor ferira. A morte lhe roubara de um só golpe, marido e filho, encaneceu-lhe a fronte. E deixou-a sozinha e desgrenhada, estátua da aflição aos pés de um túmulo. O esquálido coveiro para dois corpos ergueu a mesma enxada, e nessa noite a mesma copa os teve. E a mãe chorava, e mais alto que o choro erguia as vozes. No entanto, o sacerdote, fronte branca, pelo gelo dos anos, a seu lado tentava consolá-la. A mãe aflita, sublime desse belo desespero, as vozes não lhe ouvia, a dor suprema toldava-lhe a razão do duro transe. Ó padre, disse a pobre, torcendo, com a voz cortada dos soluços d'alma, onde o bálsamo, as falas da esperança, o alívio à minha dor? Grave e solene, o padre não falou. Mostrou-lhe o céu. Rio, 1858. Fim da seção 17. Seção 18. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 18 do livro 1º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Deus. Eu me lembro, era pequeno e brincava na praia, o mar bramia, e erguendo o dorso altivo, sacudia a brama escuma para o céu sereno. E eu disse à minha mãe nesse momento, que dura orquestra, que furor insano, que pode haver maior que o oceano, ou que seja mais forte do que o vento? Minha mãe a sorrir olhou para os céus e respondeu, um ser que nós não vemos, é maior do que o mar que nós tememos, mais forte que o tufão, meu filho, é Deus. Dezembro, 1858. Fim da seção 18. Seção 19. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org.
Gravado por Vicente. Seção 19 do livro 2º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. 1. A primavera é a estação dos risos. Deus fita o mundo com celeste afago. Tremem as folhas e palpita o lago. Da brisa louca aos amorosos frisos. Na primavera, tudo é viço e gala. Trinam as aves a canção de amores. E doce e bela, no tapiz das flores, melhor perfume a violeta exala. Na primavera, tudo é riso e festa. Brotam aromas do vergel florido. E o ramo verde de manhã colhido enfeita a fronte da aldeã modesta. A natureza se desperta rindo, um hino imenso a criação modula. Canta a calhandra, a juriti a rula, o mar é calmo porque o céu é lindo. Alegre e verde se balança o galho, suspira a fonte na linguagem meiga. Murmura a brisa, como é linda a veiga! Responde a rosa, como é doce o orvalho. 2. Mas como às vezes sobre o céu sereno corre uma nuvem que a tormenta guia, também a lira alguma vez sombria solta gemendo de amargura um treno. São flores murchas, o jasmim fenece, mas bafejado se erguerá de novo, bem como o galho do gentil renovo durante a noite quando o orvalho desce. Se um canto amargo de ironia cheio treme nos lábios do cantor mancebo, em breve a virgem do seu casto enlevo dá-lhe um sorriso e lhe entumece o seio. Na primavera, na manhã da vida, Deus as tristezas o sorriso enlaça, e a tempestade se dissipa e passa à voz mimosa da mulher querida. Na mocidade, na estação fogosa, ama-se a vida, a mocidade é crença, e a alma virgem nesta festa imensa canta, palpita, se extasia e goza. 1º de julho de 1858. Fim da seção 19. Seção 20. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 20 do livro 2º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Cena íntima. Como estás hoje zangada e como olhas despeitada só para mim? Ora, diz-me, esses queixumes, esses injustos ciúmes, não têm fim? Que pequei, eu bem conheço, mas castigo não mereço por pecar. Pois tu queres chamar crime, render-me à chama sublime de um olhar? Porventura te esqueceste quando de amor me perdeste no sorrir? Agora, em cólera imensa, já queres dar a sentença sem me ouvir. E depois, se eu te repito, que nesse instante maldito, sem querer, arrastada por magia, mil torrentes de poesia fui beber. Eram os olhos escuros, muito belos, muito puros, como os teus. Uns olhos assim, tão lindos, mostrando gozos infindos, só dos céus. Quando os vi fugindo tanto, senti no peito um encanto que não sei. Juro falar-te a verdade, fui de certo, sem vontade, que eu pequei. Mas hoje, minha querida, eu dera até esta vida para poupar essas lágrimas queixosas que as tuas faces mimosas vêm molhar. Sabe ainda ser clemente, perdoa um erro inocente, minha flor. Seja grande embora o crime, o perdão sempre é sublime, meu amor. Mas se queres com maldade castigar quem, sem vontade, só pecou. Olha, linda, eu não me queixo, a teus pés cair me deixo, aqui estou. Mas se me deste formosa, de amor na taça mimosa, doce mel,
Ai, deixa que peça agora esses extremos d'outrora, o infiel. Prende-me nesses teus braços, em doces longos abraços, com paixão. Ordena com gesto altivo que te beije este cativo, essa mão. Mata-me, sim, de ventura, com mil beijos de ternura, sem ter dó. Que eu prometo, anjo querido, não desprender um gemido, nem um só. Fim da seção 20. Seção 21. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 21 do livro 2º, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Juramento. Tu dizes, ó mariquinhas, que não crês nas juras minhas, que nunca cumpridas são. Mas se eu não te jurei nada, como hás de tu, estouvada, saber se eu as cumpro ou não? Tu dizes que eu sempre minto, que protesto que não sinto, que todo poeta é vário, que é borboleta inconstante, mas agora, neste instante, eu vou provar-te o contrário. Vem cá, sentada a meu lado, com esse rosto adorado, brilhante de sentimento, ao colo o braço cingido, olhar no meu embebido, escuta o meu juramento. Espera, inclina essa fronte, assim, pareces no monte, alvo lírio debruçado. Agora, se em mim te fias, fica séria, não te rias, o juramento é sagrado. Eu juro sobre estas tranças e pelas chamas que lanças desses teus olhos divinos, eu juro, minha inocente, embalar-te docemente ao som dos mais ternos hinos. Pelas ondas, pelas flores que se estremecem de amores na brisa ao sopro lascivo, eu juro, por minha vida, deitar-me a teus pés, querida, humilde como um cativo. Pelos lírios, pelas rosas, pelas estrelas formosas, pelo sol que brilha agora, eu juro dar-te, Maria, 40 beijos por dia e 10 abraços por hora. O juramento está feito, foi dito com a mão no peito, apontando ao coração. E agora, por vida minha, tu verás, ó moreninha, tu verás se o cumpro ou não. Rio, 1857. Fim da seção 21. Seção 22. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 22 do livro 2º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Perfumes e Amor. Na primeira folha de um álbum. A flor mimosa que abrilhanta o prado, ao sol nascente vai pedir fulgor, e o sol, abrindo das açucenas folhas, dá-lhe perfumes e não nega amor. Eu que não tenho, como o sol, seus raios, embora sinta nesta fronte ardor, sempre quisera ao encetar teu álbum, dar-lhe perfumes, desejar-lhe amor. Meu Deus, nas folhas deste livro puro, não manche o pranto da inocência o alvor. Mas cada canto que cair dos lábios, traga perfumes e murmure amor. Aqui se junte, qual num ramo santo, do nardo o aroma e da camélia a cor, e possa a virgem, percorrendo as folhas, sorver perfumes, respirar amor. Encontre a bela, caprichosa sempre, nos ternos hinos de infantil frescor, entrelaçados na grinalda amiga, doces perfumes e celeste amor. Talvez que diga, recordando tarde, o doce anelo do feliz cantor. Meu Deus, nas folhas do meu livro d'alma, sobram perfumes e não falta amor. Junho 1858. Fim da seção 22. Seção 23. De As Primaveras, de
de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações, ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Seção 23 do livro 2 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Segredos. Eu tenho uns amores. Quem é que os não tinha? Nos tempos antigos. Amar não faz mal? As almas que sentem paixão como a minha, que digam, que falem em regra geral. A flor dos meus sonhos é moça e bonita, qual flor entreaberta do dia ao raiar. Mas onde ela mora, que casa ela habita, não quero, não posso, não devo contar. Seu rosto é formoso, seu talhe elegante, seus lábios de rosa, a fala é de mel. As tranças compridas, qual livre bacante, o pé de criança, cintura de anel. Os olhos rasgados são cor das safiras, serenos e puros, azuis como o mar. Se falam sinceros, se pregam mentiras, não quero, não posso, não devo contar. Oh, ontem no baile, com ela valsando, senti as delícias dos anjos do céu. Na dança ligeira, qual silfo voando, caiu-lhe do rosto seu cândido véu. Que noite, que baile! Seu hálito virgem queimava-me as faces no louco valsar. As falas sentidas que os olhos falavam, não posso, não quero, não devo contar. Depois, indolente, firmou-se em meu braço. Fugimos das salas, do mundo talvez. Inda era mais bela rendida ao cansaço, morrendo de amores em tal languidez. Que noite, que festa, e que lânguido rosto, banhado ao reflexo do branco luar. A neve do colo e as ondas dos seios, não quero, não posso, não devo contar. A noite é sublime, tem longos queixumes, mistérios profundos que eu mesmo não sei. Do mar os gemidos, do prado os perfumes, de amor me mataram, de amor suspirei. Agora, eu vos juro, palavra, não minto, ouvia formosa também suspirar. Os doces suspiros que os ecos ouviram, não quero, não posso, não devo contar. Então, nesse instante, nas águas do rio passava uma barca, e o bom remador cantava na flauta. Nas noites de estio, o céu tem estrelas, o mar tem amor. E a voz maviosa do bom gondoleiro repete cantando, viver é amar. Se os peitos respondem à voz do barqueiro, não quero, não posso, não devo contar. Trememos de medo, a boca emudece, mas sentem-se os pulos do meu coração. Seu seio nevado de amor se entumece, e os lábios se tocam no ardor da paixão. Depois, mas já vejo que vós, meus senhores, com fina malícia quereis me enganar. Aqui faço ponto. Segredos de amores, não quero, não posso, não devo contar. Rio, 1857. Fim da seção 23. Seção 24. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 24 do livro 2 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Clara. Não sabes, Clara, que pena eu teria se, morena, tu fosses em vez de Clara. Talvez, quem sabe, não digo, mas refletindo comigo, talvez nem tanto te amara. A tua cor é mimosa, brilha mais da face a rosa, tem mais graça a boca breve. O teu sorriso é delírio, és alva da cor do lírio, és clara da cor da neve. A morena é predileta, mas a clara é do poeta, assim se pintam arcanjos.
qualquer, encantos encerra, mas a morena é da terra, enquanto a clara é dos anjos. Mulher morena é ardente, prende o amante demente nos fios do seu cabelo. A clara é sempre mais fria, mas dá-me licença um dia, que eu vou arder no teu gelo. A cor morena é bonita, mas nada, nada te imita, nem mesmo sequer de leve. O teu sorriso é delírio, és alva da cor do lírio, és clara da cor da neve. Fim da seção 24. Seção 25. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Seção 25. Do livro segundo, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. A Valsa. A.M. Tu ontem, na dança que cansa, voavas com as faces em rosas formosas de vivo, lascivo carmim. Na valsa tão falsa, corrias, fugias, ardente, contente, tranquila, serena, sem pena de mim. Quem dera que sintas as dores de amores que louco senti. Quem dera que sintas, não negues, não mintas, eu vi. Valsavas. Teus belos cabelos, já soltos, revoltos, saltavam, voavam, brincavam no colo que é meu. E os olhos escuros, tão puros, os olhos perjuros, volvias, tremias, sorrias, para outro, não eu. Quem dera que sintas as dores de amores que louco senti. Quem dera que sintas, não negues, não mintas, eu vi. Meu Deus! Eras bela donzela, valsando, sorrindo, fugindo, qual silfo risonho que em sonho nos vem. Mas esse sorriso tão liso que tinhas nos lábios de rosa formosa, tu davas, mandavas a quem? Quem dera que sintas as dores de amores que louco senti? Quem dera que sintas? Não negues, não mintas, eu vi. Calado, sozinho, mesquinho, em zelos ardendo, eu vi-te correndo, tão falsa na valsa veloz. Eu triste vi tudo, mas mudo não tive nas galas das salas, nem falas, nem cantos, nem prantos, nem voz. Quem dera que sintas as dores de amores que louco senti? Quem dera que sintas? Não negues, não mintas, eu vi. Na valsa cansaste, ficaste prostrada, turbada. Pensavas, cismavas, e estavas tão pálida então, qual pálida rosa mimosa no vale do vento cruento, batida, caída, sem vida, no chão. Quem dera que sintas as dores de amores que louco senti, quem dera que sintas, não negues, não mintas, eu vi. Rio, 1858. Fim da seção 25. Seção 26. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 26 do livro segundo de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Borboleta. Borboleta dos amores, como a outra sobre as flores, por que és volúvel assim? Por que deixas caprichosa, por que deixas tua rosa e vais beijar o jasmim? Pois essa alma é tão sedenta que um só amor não contenta e louca quer variar? Se já tens amores belos, para que vais dar teus desvelos aos goivos da beira-mar? Não sabes que a flor traída, na débil haste pendida, em breve murcha será? Que de ciúmes fenece e nunca mais estremece aos beijos que a brisa dá? Borboleta dos amores, como a outra sobre as flores, por que és volúvel assim?
Por que deixas, caprichosa? Por que deixas tua rosa e vais beijar o jasmim? Tu vês a flor da campina, e bela, eterna e divina, tu dás-lhe o que essa alma tem. Depois, passado o delírio, esqueces o pobre lírio em troca de um recém. Mas tu não sabes, louquinha, que a flor que pobre definha merece mais compaixão? Que a desgraçada precisa, como do sopro da brisa, os ais do teu coração? Borboleta dos amores, como a outra sobre as flores, por que és volúvel assim? Por que deixas caprichosa, por que deixas tua rosa e vais beijar o jasmim? Se a borboleta dourada esquece a rosa encarnada em troca de uma outra flor, ela, a triste, molemente, pendida sobre a corrente, falece a míngua d'amor. Tu também, inconstante, tens tido mais de um amante e nunca amaste a um só. Eles morrem de saudade, mas tu, na variedade, vais vivendo e não tens dó. Ai, és muito caprichosa, sem pena deixas a rosa e vais beijar outras flores. Esqueces os que te amam, por isso todos te chamam Borboleta dos Amores. Rio, 1858. Fim da seção 26. Seção 27. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 27 do livro 2 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Quando tu choras. Quando tu choras, meu amor, teu rosto brilha formoso com mais doce encanto, e as leves sombras de infantil desgosto tornam mais belo o cristalino pranto. Oh, nessa idade da paixão lasciva, como prazer é o chorar preciso! Mas breve passa, qual a chuva estiva, e quase ao pranto se mistura o riso. É doce o pranto de gentil donzela, é sempre belo quando a virgem chora. Semelha a rosa pudibunda e bela, toda banhada do orvalhar da aurora. Na noite o pranto, que tão pouco dura, brilha nas folhas como um rir celeste, e a mesma gota transparente e pura treme na relva que a campina veste. Depois o sol, como sultão brilhante, de luz inunda o seu gentil serralho, e as flores todas, tão feliz amante, cioso sorve o matutino orvalho. Assim, se choras, ainda és mais formosa. Brilha teu rosto com mais doce encanto. Serei o sol e tu serás a rosa. Chora, meu anjo, beberei teu pranto. Rio, 1858. Fim da seção 27. Seção 28. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 28 do livro 2 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Canto de Amor. A.M. 1. Eu via, e minha alma, antes de vê-la, sonhara a linda como agora vi. Nos puros olhos e na face bela dos meus sonhos a virgem conheci. Era a mesma expressão, o mesmo rosto, os mesmos olhos só nadando em luz, e uns doces longes, como de um desgosto, toldando a fronte que de amor seduz. E seu talhe era o mesmo, esbelto, airoso, como a palmeira que se ergue no ar, como a tulipa ao pôr do sol saudoso, mole vergando a viração do mar. Era a mesma visão que eu dantes via, quando a minha alma transbordava em fé. E nesta eu creio como na outra eu cria, porque é a mesma visão, bem sei que é. No silêncio da noite a virgem vinha, soltas as tranças, junto a mim dormir. E era bela, meu Deus, assim sozinha, no seu sono de infante ainda a sorrir. 2. Via e não via. Foi num só segundo, tal como a brisa ao perpassar na flor. Mas nesse instante resumi um mundo de sonhos de ouro e de encantado amor.
O seu olhar não me cobriu da afago e minha imagem nem sequer guardou. Qual se reflete sobre a flor de um lago a branca nuvem que no céu passou. A sua vista espairecendo vaga, quase indolente, não me viu. Ai, não! Mas eu que sinto tão profunda a chaga, ainda a vejo como a vi então. Que rosto d'anjo, qual estátua antiga, no altar erguida, já cabido o véu. Que olhar de fogo que a paixão instiga, que nível colo, prometendo um céu. Via e ameia que a minha alma ardente em longos sonhos a sonhar assim, o ideal sublime que eu criei na mente, que em vão buscava e que encontrei por fim. 3. Para ti, formosa, o meu sonhar de louco e o dom fatal que desde o berço é meu. Mas se os cantos da lira achares pouco, pede-me a vida, porque tudo é teu. Se queres culto, como um crente adoro, se preito queres, eu te caio aos pés. Se rires, rio. Se chorares, choro. E bebo o pranto que banhar-te a tez. Dar-me em teus lábios um sorrir fagueiro, e desses olhos um volver, um só. E verás que meu estro, hoje rasteiro, cantando amores, serguerá do pó. Vem reclinar-te como a flor pendida sobre este peito cuja voz calei. Pede-me um beijo, e tu terás, querida, toda a paixão que para ti guardei. Do morto peito vem turbar a calma, virgem, terás o que ninguém te dá. Em delírios d'amor dou-te a minha alma, na terra, a vida, a eternidade, lá. 4. Se tu, ó linda, em chama igual te abrasas, oh, não me tardes, não me tardes, vem. Da fantasia nas douradas asas, nós viveremos noutro mundo, além. De belos sonhos nosso amor povoou, vida bebendo nos olhares teus, e como a garça que levanta o voo, minha alma em hinos falará com Deus. Juntas, unidas num estreito abraço, as nossas almas uma só serão, e a fronte enferma sobre o teu regaço criará poemas de imortal paixão. Oh, vem, formosa, meu amor é santo, é grande e belo como é grande o mar, e doce e triste como dar para um canto, na corda extrema que já vai quebrar. Oh, vem depressa, minha vida foge, sou como o lírio que já murcho cai. Ampara o lírio que ainda é tempo hoje, orvalha o lírio que morrendo vai. Rio 1858. Fim da sessão 28. Seção 29. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 29. Do livro 2º, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Violeta. Sempre teu lábio severo me chama de borboleta. Se eu deixo as rosas do prado, é só por ti, Violeta. Tu és formosa e modesta, as outras são tão vaidosas. Embora vivas na sombra, amo-te mais do que as rosas. A borboleta travessa vive de sol e de flores. Eu quero o sol de teus olhos, o néctar dos teus amores. Cativo de teu perfume, não mais serei borboleta. Deixa eu dormir no teu seio. Dá-me o teu mel, Violeta. 4 de abril. Fim da sessão 29. Sessão 30. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 30 do livro 2º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. O quê? Em que cismas, poeta? Que saudades te adormecem na mágica fragrância das rosas do passado já pendidas, nos sonhos d'alma que te lembra a infância?
que sombra, que fantasma vem banhado no doce flúvio dessa quadra linda? E a mente a folhear os dias idos, que nome te recorda agora? Arinda. Mas se passa essa quadra, fugitiva, qual no horizonte solitária vela? Por que cismar na vida e no passado? E de quem são essas saudades? Dela. E se a virgem viesse agora mesmo, surgindo bela qual visão de amores? Tu, para saudá-la bem do imã da alma, diz-me, poeta, o que escolhias? Flores. E se ela, farta dos aromas doces, que tem achado nos jardins divinos, tão caprichosa machucasse as rosas, diz-me, meu louco, o que mais tinhas? Hinos. E se teimosa, rejeitando a lira, a fronte virgem para ti pendida, de um beijo apaga te pedisse altiva, o que lhe davas, meu poeta? A vida. Rio 1858. Fim da seção 30. Seção 31. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 31. Do livro 2º, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Sonhos de Virgem. A.M. 1. Que sonhas, virgem, nos sonhos, que a mente te vem risonhos, na primavera ainda em flor? No celeste devaneio, no doce bater do seio, que sonhas, virgem? Amor? Que céus, que jardins, que flores, que longos cantos de amores, nos lindos sonhos te vêm? E quando a mente delira, e quando o peito suspira, suspira o peito, por quem? Sonhando mesmo acortada, pendida a fronte adorada, num cismar vago e sem fim, do olhar o fogo tão vivo, a voz, o riso lascivo, o pensamento é, por mim? 2. Quando tu dormes tranquila, cerrada a negra pupila e o lábio doce a sorrir, então o sonho dourado, nas dobras do cortinado, vem esmaltar teu dormir. Oh, sonha! Feliz a idade, das rosas da virgindade, dos sonhos do coração. Por o vergel de açucenas, ou lago d'águas serenas, que estremece a viração. Feliz! Feliz quem pudera colher-te na primavera de galas rica e louçã. Feliz, ó flor dos amores, quem te beber os odores nos orvalhos da manhã. Rio 1858. Fim da seção 31. Seção 32. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 32 do livro 2º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Assim. Viste o lírio da campina, lá se inclina e murcho no hastil pendeu. Viste o lírio da campina? Pois, divina, como o lírio assim sou eu. Nunca ouviste a voz da flauta, a dor do nauta, suspirando no alto mar? Nunca ouviste a voz da flauta, como o nauta, é triste o meu cantar? Não viste a rola sem ninho, no caminho, gemendo, se a noite vem? Não viste a rola sem ninho, pois, anjinho, assim eu gemo também. Não viste a barca pendida, sacudida, nas asas de algum tufão? Não viste a barca fendida? Pois, querida, assim vai meu coração. Rio 1858. Fim da seção 32. Seção 33. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox.
Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 33 do livro 2 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Quando? Não era belo, Maria, aquele tempo de amores, quando o mundo nos sorria, quando a terra era só flores, da vida na primavera? Era. Não tinha o prado mais rosas, o sabiá mais gorjeios, o céu mais nuvens formosas e mais puros devaneios a tua alma inocentinha? Tinha. E como achavas, Maria, aqueles doces instantes de poética harmonia em que as brisas doudejantes folgavam nos teus cabelos? Belos! Como tremias, ó vida, se em mim os olhos fitavas, como eras linda, querida, quando d'amor suspiravas naquela encantada aurora. Ora! E diz-me, não te recordas, debaixo do cajueiro, lá da lagoa nas bordas, aquele beijo primeiro, e o dia já findando? Quando? Rio 1858. Fim da seção 33. Seção 34. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 34 do livro 2 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Sempre sonhos. Se eu tivesse, meu Deus, santos amores, eu me erguera cantando essa paixão. Retirara para longe, sem saudade, este véu que me cobre a mocidade de tanta escuridão. Eu, que sou como o cardo do rochedo, quase morto dos ventos ao rigor, encontrara de novo a minha vida, o sol da primavera e a luz perdida, nos braços desse amor. Minha fronte, que pende sofredora, acharia, meu Deus, inspirações, e o fogo que queimou Gilberto e Dante correria mais puro e mais constante na lira das canções. No mundo tão gentil dos devaneios, minha alma mais feliz saudara a luz, e apagara, Senhor, num beijo puro, a dor imensa da perda do futuro que a morte me conduz. Por ela eu deixaria a voz das turbas, e esta ânsia infeliz de glória vã. Na vida que nos corre tão sombria, eu seria, meu Deus, seu doce guia, e ela, minha irmã. Eu velara, Senhor, pelos seus dias, como a mãe vela o filho que dormiu. Se um dia ela soltasse um só gemido, eu iria saber por que ferido seu seio assim buliu. Como a sombra das árvores da pátria se embala a doce filha dos tupis, a sombra da ventura e da esperança embalara, meu Deus, essa criança nos cantos juvenis. Como o nauta olha o céu de primavera, eu, sentado a seus pés, ébrio de amor, espreitara tremendo no seu rosto a sombra fugitiva de um desgosto, a nuvem de uma dor. Eu lhe iria mostrar nos hinos d'alma outro mundo, outro céu, outros vergéis. Nossa vida seria um doce afago, nós dois cisnes vogando em manso lago, amor, nossos batéis. Se eu tivesse, meu Deus, santos amores, eu deixara este amor da glória vã. Nesse mundo de luz, doce e risonho, a pudibunda virgem do meu sonho seria minha irmã. 1858. Fim da seção 34. Seção 35 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações, ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Ana. Seção 35 do livro 2 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. O que é simpatia a uma menina? Simpatia é o sentimento que nasce no seu momento sincero no coração.
São dois olhares acesos, bem juntos, unidos, presos numa mágica atração. Simpatia. São dois galhos banhados de bons orvalhos nas mangueiras do jardim, bem longo às vezes nascidos, mas que se juntam crescidos e que se abraçam por fim. São duas almas bem gêmeas, que riem no mesmo riso, que choram nos mesmos ais. São vozes de dois amantes, duas liras semelhantes, ou dois poemas iguais. Simpatia, meu anjinho, é o canto do passarinho, é o doce aroma da flor. São nuvens no céu de agosto, é o que me inspira teu rosto. Simpatia, é quase amor. Idaiaçu, 1857. Fim da sessão 35, gravado por Ana. Sessão 36. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 36 do livro 2 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Palavras no ar. Se eu fosse amado, se um rosto virgem, doce vertigem, me desse n'alma, turbando a calma, que me enlanguesse, ó, se eu pudesse, hoje, sequer, fartar desejos nos longos beijos de uma mulher. Se o peito morto, doce conforto, sentisse agora na sua dor, talvez nesta hora viver quisera na primavera de casto amor. Então minha alma, turbada a calma, harpa vibrada por mão de fada, como a calhandra saúda o dia, em meigos cantos se exalaria na melodia dos sonhos meus. E louca eterna nessa vertigem, amar a virgem cantando a Deus. Avon, 1857. Fim da sessão 36. Sessão 37. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 37 do livro 2 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Pepita. Minha alma é mundo virgem, ilha perdida, em lagos de cristais. Vem, Pepita, colombo dos amores, vem descobri-lo no país das flores, sultana reinarás. Eu serei teu vassalo e teu cativo, nas terras onde és rei. À sombra dos bambus vem tu ser minha, teu reinado de amor, doce rainha, na lira cantarei. Minha alma é como o pombo ainda sem penas, sozinho a pipilar. Vem tu, Pepita, visitá-lo ao ninho, as asas a bater, o passarinho contigo irá voar. Minha alma é como a rocha toda estéril, nos plainos do Sara. Vem tu, fada de amor, dar-lhe com a vara, qual do penedo que Moisés tocara, o jorro saltará. Minha alma é um livro lindo, encadernado, com as folhas em cetim. Vem tu, Pepita, soletrá-lo um dia, tem poemas de amor, tem melodia, em cânticos sem fim. Minha alma é o batel prendido à margem, sem leme, em ócio vil. Vem soltá-lo, Pepita, e correremos, soltas as velas, desprezando remos, que o mar é todo anil. Minha alma é um jardim oculto em sombras, com as flores em botão. Vem ser da primavera o sopro louco, vem tu, Pepita, bafejar-me um pouco, que as rosas abrirão. O mundo em que eu habito tem mais sonhos, vida mais prazer. Vem, Pepita, das tardes no remanso, da rede dos amores no balanço, comigo adormecer. Oh, vem, eu sou a flor aberta à noite, pendida no arrebol. Dá-me um carinho dessa voz lasciva, e a flor pendida se erguerá mais viva aos raios desse sol. Bem vês, sou como a planta que definha, torrada do calor. Dá-me o riso feliz em vez da mágoa. O lírio morto quer a gota d'água. Eu quero o teu amor. Rio, 1858. Fim da sessão 37.
Seção 38. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 38 do livro 2º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Visão. Uma noite, meu Deus, que noite aquela! Por entre as galas, no fervor da dança, vi passar, qual um sonho vaporoso, o rosto virginal de uma criança. Sorri-me, era o sonho de minha alma, esse riso infantil que o lábio tinha. Talvez que essa alma dos amores puros pudesse um dia conversar com a minha. Eu olhei, ela olhou, doce mistério. Minha alma despertou-se à luz da vida, e as vozes de uma lira e de um piano juntas se uniram na canção querida. Depois eu, indolente, descuidei-me da planta nova dos gentis amores, e a criança, correndo pela vida, foi colher nos jardins mais lindas flores. Não voltou. Talvez ela adormecesse junto à fonte deitada na verdura, e, sonhando, a criança se recorde do moço que ela viu e que a procura. Corri pelas campinas, noite e dia, atrás do berço douro dessa fada. Rasguei-me nos espinhos do caminho. Cansei-me a procurar e não vi nada. Agora, como um louco, eu fito as turbas, sempre a ver se descubro a face linda. Os outros a sorrir passam cantando, só eu a suspirar procuro ainda. Onde foste, visão dos meus amores? Minha alma, sem te ver, louca suspira. Nunca mais unirá a sombra encantada o som do teu piano à voz da lira? Setembro 1858. Fim da seção 38. Seção 39. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 39 do livro 2º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Queixumes. Olho e vejo. Tudo é gala. Tudo canta e tudo fala. Só minha alma não se acalma. Muda e triste, não se ri. Minha mente já delira e meu peito só suspira. Por ti, por ti! Ai, quem me dera essa vida, tão bela e doce vivida, nos meus lares, sem pesares, no sossego só dali. Não tinha-te visto as tranças, nem rasgadas esperanças. Por ti, por ti! Perdi as flores da idade, e na flor da mocidade é meu canto, todo pranto. Qual a voz da Juriti? No teu sorriso embebido, deixei meu sonho querido, por ti, por ti. Ai, se eu pudesse, formosa, roçar-te os lábios de rosa, como as flores, seus amores, faz o louco colibri. Esta minha alma nos hinos erguera cantos divinos, por ti, por ti. Ai, assim viver não posso, morrerei, meu Deus, bem moço. Qual na aurora que descora desfolhado bogari? Mas lá da campa na beira será a voz derradeira, por ti, por ti. Ai, não me esqueças já morto, a minha alma dá conforto, diz na lousa, ele repousa, coitado, descansa aqui. Ai, não te esqueças, senhora, da flor pendida na aurora, por ti, por ti. Junho 1858. Fim da seção 39. Seção 40. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações, ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Seção 40. Do livro 2º, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Amor e Medo. 1. Quando eu te fujo e me desvio cauto da luz de fogo que te cerca, ó bela, contigo dizes, suspirando amores,
Meu Deus, que gelo, que frieza aquela! Como te enganas! Meu amor é chama, que se alimenta no voraz segredo. E se te fujo, é que te adoro louco. És bela, eu moço. Tens amor, eu medo. Tenho medo de mim, de ti, de tudo. Da luz, da sombra, do silêncio ou vozes, das folhas secas, do chorar das fontes, das horas longas a correr velozes. O véu da noite me atormenta em dores, a luz da aurora me entumece os seios, e ao vento fresco do cair das tardes eu me estremeço de cruéis receios. É que esse vento que na várzea longe, do colmo fumo caprichoso ondeia, soprando, um dia tornaria incêndio a chama viva que teu riso ateia. Ai, se abrasado crepitasse o cedro, cedendo ao raio que a tormenta envia, diz, que seria da plantinha humilde que à sombra dele tão feliz crescia? A labareda que se enrosca ao tronco torrara a planta qual queimara o galho, e a pobre nunca reviver pudera, chovesse embora paternal orvalho. II. Ai, se eu te visse no calor da sesta, a mão tremente no calor das tuas, amarrotado teu vestido branco, soltos cabelos nas espáduas nuas. Ai, se eu te visse, Madalena pura, sobre o veludo reclinada a meio, olhos cerrados na volúpia doce, os braços frouxos, palpitante o seio. Ai, se eu te visse em languidez sublime, na face as rosas virginais do pejo, trêmula fala a protestar baixinho, vermelha a boca, soluçando um beijo. Diz, que seria da pureza d'anjo, das vestes alvas, do candor das asas? Tu te queimaras a pisar descalça, criança louca, sobre um chão de brasas. No fogo vivo eu me abrasara inteiro, ébrio e sedento na fugaz vertigem. Viu, machucara com meu dedo impuro as pobres flores da grinalda virgem. O vampiro infame o sorveria em beijos toda a inocência que teu lábio encerra. E tu serias, no lascivo abraço, anjo enlodado nos pauis da terra. Depois, desperta no febril delírio, olhos pisados como um vão lamento, tu perguntaras, que é da minha croa? Eu te diria, desfolhou o vento. Oh, não me chames, coração de gelo, bem vês, traí-me no fatal segredo. Se de ti fujo, é que te adoro, e muito. És bela, eu moço, tens amor, eu medo. Outubro 1858. Fim da seção 40. Seção 41, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação de LibriVox. Todas as gravações de LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 41, do livro segundo, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Perdão. 1. Choraste? E a face mimosa perdeu as cores da rosa e o seio todo tremeu? Choraste, pomba dourada? E a lágrima cristalina banhou-te a face divina e a bela fronte inspirada, pálida e triste, pendeu? Choraste? E longe não pude sorver-te a lágrima pura que banhou-te a formosura, ouvir-te a voz de alaúde a lamentar-se sentida, humilde cair-te aos pés, oferecer-te esta vida, um sacrifício mais santo para poupar esse pranto que te rolou sobre a tez? Choraste? De envergonhada no teu pudor ofendida, porque minha alma atrevida no seu palácio de fada, no sonhar da fantasia, ardeu em loucos desejos, ousou cobrir-te de beijos e quis manchar-te na orgia. 2. Perdão pro pobre demente, culpado sim, inocente que se te amou foi demais.
perdão para mim que não pude calar a voz do alaúde, nem comprimir os meus ais. Perdão, ó flor dos amores, se quis manchar-te os verdores, se quis tirar-te do hastil. Na voz que a paixão resume, tentei sorver-te o perfume, e fui covarde, e fui vil. 3. Eu sei, deveras sozinho, sofrer comigo o tormento, e na dor do pensamento devorar essa agonia. Deveras, sedento a goz, em vez de sonhos felizes, cortar no peito as raízes desse amor e tão descrido dos hinos matar-lhe a voz. Devera, pobre fingido, tendo n'alma atroz desgosto, mostrar sorrisos no rosto, em vez de mágoas, prazer, e mudo e triste penando, como um perdido te amando, sentir, calar-me e morrer. Não pude. A mente fervia, o coração transbordava, interna voz me falava, e louco ouvindo a harmonia que a alma continha em si, soltei na febre o meu canto, e do delírio no pranto, morri de amores, por ti. 4. Perdão, se fui desvairado, manchar-te a flor de inocência, e do meu canto na ardência, ferir-te no coração. Será enorme o pecado, mas tremenda a expiação, se me deres por sentença da tua alma indiferença, do teu lábio a maldição. Perdão, senhora, perdão. Junho 1858. Fim da seção 41. Seção 42. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 42 do livro 2 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Mocidade. Doce filha da lânguida tristeza, ergue a fronte pendida, o sol fulgura. Quando a terra sorri-se e o mar suspira, por que te banha o rosto essa amargura? Por que chorar quando a natura é risos, quando no prado a primavera é flores? Não foge a rosa quando o sol a busca, antes se abraça nos gentis fulgores. Não, viver é amar, é ter um dia, um amigo, uma mão que nos afague, uma voz que nos diga os seus queixumes, que as nossas mágoas com amor apague. A vida é um deserto aborrecido, sem sombra doce ou viração calmante. Amor é a fonte que nasceu nas pedras e mata a sede a caravana errante. Amai-vos, disse Deus criando o mundo. Amemos, disse Adão no paraíso. Amor, murmura o mar nos seus queixumes. Amor, repete a terra num sorriso. Doce filha da lânguida tristeza, tua alma suspirar de amor definha. Abre os olhos gentis à luz da vida. Venha ouvir no silêncio a voz da minha. Amemos. Este mundo é tão tristonho. A vida, como um sonho, brilha e passa. Por que não havemos, para acalmar as dores, chegar aos lábios o licor da taça? O mundo, o mundo. E que te importa o mundo? Velho invejoso, a resmungar baixinho. Nada perturba a paz serena e doce que as rolas gozam no seu casto ninho. Amemos, tudo vive e tudo canta. Cantemos, seja vida, hinos e flores. De azul se veste o céu, vistamos ambos o manto perfumado dos amores. Doce filha da lânguida tristeza, ergue a fronte pendida. O sol fulgura, como a flor indolente da campina. Abra ao sol da paixão tua alma pura. Setembro 1858. Fim da seção 42. Seção 43. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 43 do livro 2 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Noivado. Filha do céu, ó flor das esperanças, eu sinto o mundo no bater do peito.
quando a lua brilhar num céu sem nuvens, desfolha rosas no virgíneo leito. Nas horas do silêncio ainda és mais bela, banhada do luar num vago anseio, nos negros olhos de volúpia mortos, por sob a gaze te estremece o seio. Vem, a noite é linda, o mar é calmo, dorme a floresta, meu amor só vela. Suspira a fonte e minha voz sentida é doce e triste como as vozes dela. Qual eco fraco de amorosa queixa perpassa a brisa na magnólia verde e o som magoado do tremer das folhas, longe, bem longe, devagar se perde. Que céu tão puro, que silêncio augusto, que aromas doces, que natura esta! Cansada a terra adormeceu sorrindo, bem como a virgem no cair da sesta. Vem, tudo é tranquilo, a terra dorme, bebe o sereno o lírio do valado. Sozinhos, sobre a relva da campina, que belo que será nosso noivado! Tu dormirás ao som dos meus cantares, ó filha do sertão, sobre o meu peito, o moço triste, o sonhador mancebo, desfolha rosas no teu casto leito. 1858. Fim da seção 43. Seção 44. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 44 do livro 2 de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. De joelhos. Qual reza o irmão pelas irmãs queridas, ou a mãe que sofre pela filha bela? Eu, de joelhos, com as mãos erguidas, suplico ao céu a felicidade dela. Senhor, meu Deus, que sois clemente e justo, que dais voz às brisas e perfume à rosa, ó, protegei-a com o manto augusto, a doce virgem que sorri medrosa. Lançai os olhos sobre a linda filha, dá-lhe o sossego no seu casto ninho, e da vereda que seu pé já trilha, tirai a pedra e desviai o espinho. Senhor, livrai-a da rajada dura, a flor mimosa que desponta agora, deitai-lhe orvalho na corola pura, dai-lhe bafejos, prolongai-lhe a aurora. A doce virgem como a tenra planta, nunca floresce sobre terra ingrata, bem como a rola, qualquer folha a espanta, bem como o lírio, qualquer vento a mata. Ela é a rola que a floresta cria, ela é o lírio que amanhã descerra. Senhor, amai-a, a sua voz macia, como a das aves, a inocência encerra. Sua alma pura na novel vertigem pede ao amor o seu futuro inteiro. Senhor, ouvi o suspirar da virgem, tourai-lhe os sonhos no sonhar primeiro. A mocidade, como a deusa antiga, na fronte virgem lhe derrama flores. Abri-lhe as rosas da grinalda amiga, na mocidade derramai-lhe amores. Cercai-a sempre de bondade eterna, lançai orvalho sobre a flor querida. Fazei-lhe, ó Deus, a primavera eterna, dai-lhe bafejos, prolongai-lhe a vida. Depois, de joelhos, eu direi, sois justo. Senhor, mil graças eu vos rendo agora. Vós protegestes com o manto augusto a doce virgem que a minha alma adora. Dezembro, 1858. Fim da seção 44. Seção 45. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 45 do livro 3º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Três Cantos. Quando se brinca contente ao despontar da existência, nos folguedos de inocência, nos delírios de criança, a alma que desabrocha, alegre, cândida e pura, nessa contínua aventura, é todo um hino, esperança. Depois, na quadra ditosa, nos dias da juventude, quando o peito é um alaúde e que a fronte tem calor,
A alma que então se expande, ardente, fogosa e bela, idolatrando a donzela, soletra em trovas, amor. Mas quando a crença se esgota na taça dos desenganos, e o lento correr dos anos envenena a mocidade, então a alma cansada dos belos sonhos despida, chorando a passada vida, só tem um canto, saudade. Fevereiro 1858. Fim da sessão 45. Sessão 46. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 46 do livro terceiro de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Ilusão. Quando o astro do dia desmaia, só brilhando com pálido lume, e que a onda que brinca na praia num murmúrio soletra um queixume, quando a brisa da tarde respira o perfume das rosas do prado, e que a fonte do vale suspira como o nauta da pátria afastado, quando o bronze da torre da aldeia seus gemidos aos ecos envia, e que o peito que em mágoas anseia bebe louco essa grave harmonia, quando a terra da vida cansada adormece num leito de flores, qual donzela formosa embalada pelos cantos dos seus trovadores, eu de pé sobre as rochas erguidas sinto o pranto que manso desliza, e repito essas queixas sentidas que murmuram as ondas com a brisa. É então que a minha alma dormente de uma vaga tristeza se inunda, e que um rosto formoso e inocente me desperta saudade profunda. Julgo ver sobre o mar sossegado um navio nas sombras fugindo, e na popa esse rosto adorado, entre prantos para mim se sorrindo. Compreendo esse amargo sorriso, sobre as ondas correr eu quisera, e de pé sobre a rocha, indeciso, eu librado, não fujas, espera. Mas o vento já leva ligeiro esse sonho querido de um dia, essa virgem de rosto fagueiro, esse rosto de tanta poesia. E depois, quando a lua ilumina o horizonte com luz prateada, julgo ver essa fronte divina sobre as vagas cismando, inclinada. E depois, vejo uns olhos ardentes em delírio nos meus se fitando, e uma voz em acenos plangentes vem de longe um adeus soluçando. Ilusão, que a minha alma coitada de ilusões hoje em dia que vive, é chorando uma glória passada, é carpindo uns amores que eu tive. Lisboa, 1856. Fim da sessão 46. Sessão 47. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 47 do livro terceiro de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Sonhando. Um dia, ó linda, embalada ao canto do gondoleiro, adormeceste inocente no teu delírio primeiro, por leito o berço das ondas, meu colo por travesseiro. Eu, pensativo, cismava, nalgum remoto desgosto, avivado na tristeza que a tarde tem ao sol posto, e ora mirava as nuvens, ora fitava teu rosto. Sonhavas então, querida, e presa de vago anseio, debaixo das roupas brancas, senti bater o teu seio, e meu nome num soluço, a flor dos lábios te veio. Tremeste como a tulipa, batida do vento frio, suspiraste como a folha da brisa ao doce cicio, e abriste os olhos sorrindo às águas quietas do rio. Depois, uma vez sentados, sob a copa do arvoredo, falei-te desse soluço que os lábios abriu-te a medo, mas tu, fugindo, guardaste daquele sonho o segredo. Agosto de 1858. Fim da sessão 47. Sessão 48.
De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 48 do livro 3º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Lembrança. Num álbum. Como triste marinheiro deixa em terra uma lembrança, levando na alma a esperança e a saudade que consome, assim, nas folhas do álbum, eu deixo meu pobre nome. E se nas ondas da vida minha barca for fendida e meu corpo espedaçado, ao ler o canto sentido do pobre nauta perdido, teus lábios dirão, coitado. Junho de 1858. Fim da seção 48. Seção 49. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 49 do livro 3º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. O baile. Se junto de mim te vejo, abre-te a boca um bocejo, só pelos bailes suspiras, deixas amor pelas galas e vais ouvir pelas salas essas douradas mentiras. Tens razão. Mais valem risos fingidos desses narcisos, bonecos que a moda enfeita, do que a voz sincera e rude de quem, prezando a virtude, os atavios rejeita. Tens razão. Valsa, donzela. A mocidade é tão bela e a vida dura tão pouco. No burburinho das salas, cercada de amor e galas, sê tu feliz, eu sou louco. E quando eu seja dormido, sem luz, sem voz, sem gemido, no sono que a dor conforta, ao consertar tuas tranças, no meio das contradanças, diz tu sorrindo, que importa? Era um louco, em noites belas, vinha fitar as estrelas, nas praias, com a fronte nua, chorava canções sentidas e ficava horas perdidas, sozinho, mirando a lua. Tremia quando falava e, pobre tonto, chamava o baile alegrias falsas. Eu gosto mais dessas falas que me murmuram nas salas, no retornelo das valsas. Tens razão, valsa, donzela, a mocidade é tão bela e a vida dura tão pouco. Para que fez Deus as mulheres? Para que há na vida prazeres? Tu tens razão, eu sou louco. Sim, valsa, é doce alegria. Mas ai, que eu não vejo um dia, no meio de tantas galas, dos prazeres na vertigem, a tua coroa de virgem rolando no pó das salas. Julho de 1858. Fim da seção 49. Seção 50. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 50 do livro 3º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Minha alma é triste. 1. Minha alma é triste como a rola aflita, que o bosque acorda desde o albor da aurora, e em doce arrulo que o soluço imita, o morto esposo gemedora chora. E, como a rola que perdeu o esposo, minha alma chora as ilusões pendidas, e no seu livro de fanado gozo relê as folhas que já foram lidas. E como notas de chorosa endecha, seu pobre canto com a dor desmaia, e seus gemidos são iguais à queixa que a vaga solta quando beija a praia. Como a criança que, banhada em prantos, procura o brinco que levou-lhe o rio, minha alma quer ressuscitar nos cantos um só dos lírios que murchou o estio. Dizem que há gozos nas mundanas galas, mas eu não sei em que o prazer consiste. Ou só no campo, ou no rumor das salas, não sei porquê, mas a minha alma é triste. 2. Minha alma é triste como a voz do sino, carpindo morto sobre a laje fria, e doce e grave, qual no templo um hino, ou com a prece ao desmaiar do dia.
Se passa um bote com as velas soltas, minh'alma o segue na amplidão dos mares, e longas horas acompanha as voltas das andorinhas recortando os ares. Às vezes, louca, num cismar perdida, minh'alma triste vai vagando à toa, bem como a folha que do sul batida boia nas águas de gentil lagoa. E como a rola que em sentida queixa o bosque acorda desde o albor da aurora, minh'alma em notas de chorosa endecha lamenta os sonhos que já tive outrora. Dizem que há gozos no correr dos anos, só eu não sei em que o prazer consiste. Pobre ludíbrio de cruéis enganos, perdi os risos, a minha alma é triste. 3. Minha alma é triste como a flor que morre, pendida à beira do riacho ingrato. Nem beijos dá-lhe a viração que corre, nem doce o canto o sabiá do mato. E como a flor que solitária pende, sem ter carícias no voar da brisa, minha alma murcha, mas ninguém entende que a pobrezinha só de amor precisa. Amei outrora, com amor bem santo, os negros olhos de gentil donzela, mas dessa fronte de sublime encanto, outro tirou a virginal capela. Oh, quantas vezes aprendi nos braços, que o diga e fale o laranjal florido. Se mão de ferro espedaçou dois laços, ambos choramos, mas num só gemido. Dizem que há gozo no viver d'amores, só eu não sei em que o prazer consiste. Eu vejo o mundo na estação das flores, tudo sorri, mas a minha alma é triste. 4. Minha alma é triste como o grito agudo das arapongas no sertão deserto, e como nauta sobre o mar sanhudo, longe da praia que julgou tão perto. A mocidade no sonhar florida em mim foi beijo de lasciva virgem. Pulava o sangue, me fervia a vida, ardendo a fronte em bacanal vertigem. De tanto fogo tinha a mente cheia, no afã da glória me atirei com ânsia, e perto ou longe quis beijar a sereia que em doce canto me atraiu na infância. Ai, loucos sonhos de mancebo ardente, esperanças altas, elas já tão rasas. Pombo selvagem, quis voar contente, feri-me a bala no bater das asas. Dizem que há gozos no correr da vida, só eu não sei em que o prazer consiste. No amor, na glória, na mundana lida, foram-se as flores, a minha alma é triste. Março 12 de 1858. Fim da sessão 50. Sessão 51. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Sessão 51. Do livro 3º. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Palavras a alguém. Tu folgas travesse louca, sem ouvires meu lamento, sonhas jardins de esmeralda nesse virgem pensamento, mas olha que essa grinalda bem pode murchá-la ao vento. Ai, que louca, abriste o livro da minha alma, livro santo, escrito em noites d'angústia, regado com muito pranto, e quase rasgaste as folhas sem entenderes o canto. Agora corres nos charcos em vez das alvas areias, deleita-te a voz fingida dessas formosas sereias, mas eu te falo e te aviso, olha que tu te enlameias. Tu és a pomba inocente, eu sou teu anjo da guarda. Devo dizer-te baixinho, olha que a morte não tarda, mariposa dos amores, deixa a luz, embora arda. A chama seduz e brilha, qual diamante entre as gazas, e tu no fogo maldito, tão descuidosa te abrasas. Mariposa, mariposa, tu vais queimar tuas asas. Conchinha das lisas praias, nasceste em alvas areias. Não corras tu para os charcos, arrebatada nas cheias. Os teus vestidos são brancos, olha que tu te enlameias. 1858. Fim da sessão 51. Sessão 52. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org.
Seção 52, do livro terceiro, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Folha Negra. Sinhá, um outro mancebo, alegre, poeta e crente, soltara um canto fervente, de amor talvez, de alegria, e aqui, nas folhas do livro, deixara amor e poesia. Mas eu, que não tenho risos, nem alegrias tão pouco, nem sinto esse fogo louco que a mocidade consome, nas brancas folhas do livro, só posso deixar meu nome. É triste como um gemido, é vago como um lamento, queixume que solta o vento nas pedras de uma ruma, na hora em que o sol se apaga e quando o lírio se inclina. Grito de angústia do pobre, que sobre as águas se afoga, cadáver que boia e voga, longe da praia querida. Grito de quem, na agonia, já morto, se apega à vida. Vozes de flauta longínqua, que as nossas mágoas aviva, soluço da patativa, queixume do mar que rola, cantiga em noite de lua, cantada ao som da viola. Saudades do pegureiro, que chora o seu lar amado, calado e só, recostado na pedra de algum caminho. Canção de santa doçura, da mãe que embala o filhinho. Meu nome é simples e pobre, mas é sombrio e traz dores. Grinalda de murchas flores, que o sol queima e não consome. Sinhá, das folhas do livro, é bom tirar o meu nome. Setembro, 1858. Fim da seção 52. Seção 53, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 53, do livro terceiro, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. A morte de Afonso de A. Coutinho Messeder, estudante da Escola Central. É triste ver a flor que desabrocha, ou quer no prado ou na deserta rocha, pender no fraco hastil. É bem triste dos anos nos verdores morrer mancebo no brotar das flores na quadra juvenil. Meu Deus, tu que és tão bom e tão clemente, para que apagas, Senhor, a chama ardente num crânio de vulcão, para que poupas o cedro já vetusto e sem dó vais ferir o pobre arbusto, às vezes no embrião? Pois não fora melhor viver-se a planta, cujo perfume a solidão encanta, no sossego do val? Não veríamos nós neste martírio desfalecer tão belo pobre lírio, pendido ao vendaval. Pobre mancebo, nesse peito nobre e nessa fronte que o sepulcro cobre, era fundo sentir. Agora solitário tu descansas, e contigo esse mundo de esperanças tão rico de porvir. Oh, lamentemos essa pura estrela sumida como no horizonte a vela nas névoas da manhã. A sepultura foi há pouco aberta, mas o dormente já se não desperta a voz de sua irmã. É mudo aquele a quem irmão chamamos, e a mão que tantas vezes apertamos agora é fria já. Não mais nos bancos esse rosto amigo, hoje escondido no fatal jazigo, conosco sorrirá. Mancebo, atrás da glória que sorria, sonhou grandezas para a pátria um dia, e ela os sonhos deu. Marte do estudo, na ciência ingrata, bebeu nos livros esse fel que mata, e pobre adormeceu. Era bem cedo, na manhã da vida, chegar não pôde à terra prometida, que ao longe lhe sorriu. Embora dessa estrada nos espinhos, feliz tivesse os maternais carinhos, cansado sucumbiu. Era bem cedo, tanta glória ainda o esperava, meu Deus, na aurora linda que a vida lhe dourou. Pobre mancebo, no fervor dessa alma, ao colher do futuro a verde palma, na cova tropeçou. Dorme, pois, sobre a campa mal cerrada, nós que sabemos que esta vida é nada,
choramos um irmão. E de envolta com os prantos da amizade, aqui trazemos, nos goivos da saudade, as vozes da oração. Eu que fui teu amigo ainda na infância, quando as almas das rosas na fragrância bendizem só a Deus, hoje venho nas cordas do alaúde, sentido e grave, à beira do ataúde, dizer-te o extremo adeus. Descansa. Se no céu a luz mais pura, de certo gozarás nessa aventura do justo a placidez. Se há doces sonhos no viver celeste, dorme tranquilo à sombra do cipreste. Não tarda a minha vez. Maio 1858. Fim da sessão 53. Sessão 54. Dias Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Sessão 54 do livro 3º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Berço e túmulo. No álbum de uma menina. Trago-te flores no meu canto amigo, pobre grinalda com prazer tecida, e, todo amores, deposito um beijo na fronte pura em que desponta a vida. É cedo ainda. Quando moça fores e percorreres deste livro os cantos, talvez que eu durma solitário e mudo, lírio pendido a que ninguém deu prantos. Então, meu anjo, compassiva e meiga, depõe-me um goivo sobre a cruz singela, e nesse ramo que o sepulcro implora, paga-me as rosas desta infância bela. Junho 1858. Fim da sessão 54. Sessão 55. Dias Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Sessão 55 do livro 3º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Infância. Ó anjo da loura trança, que esperança nos traz a brisa do sul. Correm brisas das montanhas, vê se apanhas a borboleta de azul. Ó anjo da loura trança, és criança, a vida começa a rir, vive folga descansada, descuidada das tristezas do porvir. Ó anjo da loura trança, não descansa, a primavera ainda em flor. Por isso aproveita a aurora, pois agora tudo é riso e tudo amor. Ó anjo da loura trança, a dor lança em nossa alma agro descrer. Que não encontres na vida, flor querida, senão contínuo prazer. Ó anjo da loura trança, a onda é mansa, o céu é lindo do céu. E sobre o mar tão dormente, docemente, deixa correr teu batel. Ó anjo da loura trança, que esperança nos traz a brisa do sul. Correm brisas das montanhas, vê se apanhas a borboleta de azul. Rio 1858. Fim da sessão 55. Sessão 56. Dias Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Sessão 56 do livro 3º de Aves Primavera, de Casimiro de Abreu. A uma plateia. O cedro foi planta um dia, bicho e força o arbusto cria, da vergonha nasce o galho. E a flor, para ter mais vida, para ser rosa querida, carece as gotas de orvalho. Com talento é o mesmo, quando tímido ele adeja, qual ave que se espaneja com a flor também precisa, em vez do sopro da brisa, o sopro da simpatia, que lhe adoce os amargores, para em horas de cansaço, na estrada que vai trilhando, encontrar de quando em quando, por entre os espinhos, flores. E vós que acabais de ouvi-lo, a suspirar nesse trilo, no seu gorjeio primeiro, vós que viste o seu começo, dai-lhe essas palmas de apreço, que é artista e brasileiro.
Setembro 1858. Fim da sessão 56. Sessão 57. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 57 do livro 3º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. No túmulo de um menino. Um anjo dorme aqui, na aurora apenas, disse adeus ao brilhar das açucenas, sem ter da vida levantado o véu. Rosa tocada do cruel granizo, cedo finou-se no infantil sorriso, passou do berço para brincar no céu. Maio 1858. Fim da sessão 57. Sessão 58. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 58 do livro 3º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. A. J. J. C. Macedo Júnior. Como um índio a saudar o sol nascente, com sorriso nos lábios, franco e ledo, aperto a tua mão. Cantor das açucenas, crê-me agora, este canto que a lira balbucia é pobre, mas de irmão. Quando se sente como eu sinto e sofro, a mente ferve e o coração palpita de glórias e de amor. Se ouço a Arthur ao piano, eu me extasio, mas ouvindo teus hinos, me arrebato e pasmo ante o cantor. Na juventude, no florir dos anos, não sei que vozes nos entornam na alma canções de querubim. Uns perdem, como eu, cedo os verdores, mas outros crescem no primor das graças, e tu serás assim. Oh, mocidade, como és bela e rica, hinos de amores neste século bruto, louvor ao menestrel, palmas a ti, cantor das açucenas, 14 primaveras nessa fronte semelham-te um laurel. Quando tão osso, no raiar da vida, já doce cantas, como o doce aroma das lânguidas cecens, podes, criança, erguer a fronte altiva, como André Chenier, no crânio augusto, alguma coisa tens. Não desmintas, irmão, este profeta, se barita indolente, sobre rosas não queiras tu dormir, se ao longe já te brilha amiga estrela, aproveita o talento, estuda e pensa, é belo teu porvir. Não faças como nós, na infância apenas solta poeta o gorjear de amores, que é doce o cantar. Seja a vida para ti só riso e galas, e adormeças a cismar quimeras da noite no luar. Não faças como nós, não desças louco a buscar sensações na bruta orgia das longas saturnais. Se a lama impura salpicar-te as penas, sacode as asas, minha pomba casta, e foge dos pardais. Não manches, meu poeta, as vestes brancas no mundo infame. Mirra-se a grinalda e vão-se as ilusões. A crença se desbota e o nauta chora, desanimado no vai-vem teimoso dos grossos vagalhões. Foge do canto da gentil sereia, que engana com o sorriso de feitiços, tão pálida Raquel. Não encostes na taça os lábios sôfregos. O vaso queima e beberás nos risos da amargura o fel. Conserva na tua alma a virgindade, e tenha o coração na rica aurora das rosas o matiz. Se a donzela cuspir nos teus amores, chora perdida essa ilusão primeira, mas vive e sê feliz. Se a dor for grande, não te vergues fraco. Oh, não escondas no sepulcro a fonte, aos raios deste sol. Não vás como Azevedo, o pobre gênio, embrulhar-te sem dó na flor dos anos, da morte no lençol. Vive e canta e ama esta natura, a pátria, o céu azul, o mar sereno, a veiga que seduz. E possa, meu poeta, essa existência ser um lindo vergel todo banhado de aromas e de luz. Oh, canta e canta sempre esses teus hinos. Eu sei, terão no céu ecos mais santos que a terra não dará.
Oh, canta, é doce ao triste que soluça, ouvir saudoso no cair da tarde a voz do sabiá. Canta, e que teus hinos de esperança despertem deste mundo de misérias a estúpida mudez, e dos prelúdios dessa lira ingênua em poucos anos surgirá brilhante Milevoye, talvez. Maio 1858. Fim da sessão 58. Seção 59. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 59. Do livro 3º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Uma história. A brisa dizia à rosa: dá, formosa, dá-me, linda, o teu amor. Deixa dormir no teu seio, sem receio, sem receio, minha flor. Da tarde virei da selva, sobre a relva, os meus suspiros te dar, e de noite na corrente, mansamente, mansamente te embalar. E a rosa dizia à brisa: não precisa, eu seio dos beijos teus. Não te adoro, és inconstante, outro amante, outro amante aos sonhos meus. Tu passas de noite e dia, sem poesia, a repetir-me os teus ais. Não te adoro, quero o norte, que é mais forte e eu amo mais. No outro dia a pobre rosa, tão vaidosa, no hastil se debruçou. Pobre dela, teve a morte, porque o norte a desfolhou. Novembro 1858. Fim da sessão 59. Sessão 60. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Sessão 60. Do livro 3º. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. No leito. M. 1. Eu sofro, o corpo padece, e minha alma se estremece ouvindo o dobrar de um sino. Quem sabe, a vida fenece como a lâmpada no templo ou como a nota de um hino. A febre me queima a fronte, e dos túmulos a aragem roçou-me a pálida face. Mas no delírio e na febre, sempre teu rosto contemplo, e serena tua imagem. Bela minha cabeceira, rodeada de poesia, tão bela como no dia em que vi-te a vez primeira. Teu riso a febre me acalma, ergue-se viva minha alma, sorvendo a vida em meus lábios, como saibo dos licores, e na voz que é toda amores, como um bálsamo bendito, ouvindo-a eu, pobre palpito, sou feliz e esqueço as dores. 2. Se a morte colher-me em breve, pede ao vento que te leve o meu suspiro final, será queixoso e sentido como o da rolo gemido nas moitas do laranjal. Quisera a vida mais longa, se mais longa Deus me dera, porque é linda a primavera, porque é doce este arrebol, porque é linda a flor dos anos, banhada da luz do sol. Mas se Deus cortar meus dias, no meio das melodias, dos sonhos da mocidade, minha alma tranquila e pura, à beira da sepultura, sorrirá à eternidade. Tenho pena. Sou tão moço. A vida tem tanto enlevo. Oh, que saudades que levo de tudo que eu tanto amei. Adeus, oh, sonhos dourados. Adeus, oh, noites formosas. Adeus, futuro de rosas, que nos meus sonhos criei. Ao menos, nesse momento em que o letargo nos vem, na hora do pensamento, um suspirar da agonia, terei a fronte já fria no colo de minha mãe. 3. Mas eu bendigo estas dores, mas eu abençoo o leito, que tantas mágoas me dá, se me jurares, querida, que meu nome no teu peito, morto embora, viverá,
que às vezes na cruz singela tu irás pálida e bela desfolhar uma saudade, que de noite ao teu piano, na voz que a paixão desata, chorarás a Traviata que eu dantes amava tanto, nas ânsias do meu amor, e que darás compassiva uma gota do teu pranto à memória morta ou viva do teu pobre sonhador. Bendita, bendita seja, se nas notas benfazejas tua alma falar com a minha, nessa linguagem do céu que o pensamento adivinha. Eu, o filho da poesia, dormirei no meu sepulcro, embalado em harmonia, ao som do piano teu. 4. Que tem a morte de feia? Branca virgem dos amores, toucada de murchas flores, um longo sono nos traz. E o triste que em dor anseia, talvez morto de cansaço, vai dormir no seu regaço, como num claustro de paz. Ó virgem das sepulturas, teu beijo mata as venturas da terra, mas rasga o véu que a eternidade nos vela. E nós, os filhos do erro, libertos deste desterro, vamos contigo, donzela, no branco leito de pedra, onde a miséria não medra, sonhar os sonhos do céu. Há tantas rosas nas campas, tanta rama nos ciprestes, tanta dor nas brancas vestes, tanta doçura ao luar, que ali o morto poeta, nos seus íntimos segredos, à sombra dos arvoredos, pode viver a sonhar. 5. Assim, se amanhã, se logo, sentires na face amada passar um sopro de fogo que te queime o coração, e uma mão fria e gelada comprimir a tua mão, frisando os cabelos teus, não tenhas tu vãos temores, pois é minha alma querida, que ao desprender-se da vida, toda saudade e amores, vai dizer-te o extremo adeus. Agosto 1858. Fim da sessão 60. Seção 61, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 61, do livro 3º, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Pois não é? Ver cair o cedro anoso que campeava na serra, ver frio baixar a terra o pobre velho bondoso que, procurando repouso, tropeçou na sepultura. É triste, sim, é verdade, mas não tão grande a saudade, nem a dor tão funda e dura, pois que ao velho e ao cedro altivo, partido a voz da procela, no mundo, jardim lascivo, a vida foi longa e bela. Mas ver a rosa do prado, que a aurora deu cor e vida, de manhã, flor do valado, de tarde, rosa pendida. Mas ver a pobre mangueira, na primavera primeira, crescendo toda enfeitada de folhas, perfume e flor, ouvindo o canto de amor, no sopro da viração, mas vê-la depois lascada em duas cair no chão. Mas ver o pobre mancebo, em quem a seiva reluz, no sonho cândido e puro, nas glórias do seu futuro, dourando a vida de luz, mas vê-lo quando a sua alma, ao som de ignota harmonia, se derramava em poesia, quando junto da donzela, cativo dos olhos dela, na voz que balbuciava, de amores falava medo, quando o peito transbordava, de crenças, de amor, de fé. Vê-lo finar-se tão cedo, com as vozes de um segredo, é dor demais, pois não é? Indaiaçu, 1857. Fim da sessão 61. Seção 62, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações, ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Seção 62, do livro 3º, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Na estrada. Cena contemporânea. Eu vi o pobre velho esfarrapado, cabeça branca, sentado, pensativo, de um carvalho ao pé. Esmolava na pedra de um caminho, sem família, sem pão, sem lar, sem ninho,
e rico só de fé. Era de tarde. Ao toque do mosteiro, seu lábio a murmurar rezava baixo. Ao lado, o seu bordão. E o sol, no raio extremo, lhe dourava sobre a fronte senil a dupla croa de pobre e de ancião. E o homem de metal vinha sorrindo, contando ao companheiro os gordos lucros na usura de judeus. O mendigo estendeu a mão mirrada e pediu-lhe na voz entrecortada uma esmola, por Deus. O homem de metal, embevecido, em sonhos de milhões, por junto à pedra, sem responder, passou. O pobre recolheu a mão vazia. O anjo tutelar velou seu rosto. Mas Satanás folgou. Rio, 1858. Fim da seção 62. Seção 63. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Gravado por Vicente. Seção 63 do livro 3º de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. No Jardim. Cena doméstica. Ela estava sentada em meus joelhos e brincava comigo, o anjo louro, e passando as mãozinhas no meu rosto, sacudia rindo seus cabelos douro. E eu, fitando-a, abençoava a vida. Feliz sorvia nesse olhar suave todo o perfume dessa flor da infância, ouvia alegre o gazear dessa ave. Depois, a borboleta da campina, toda azul, com os olhos grandes dela, a dolejar gentil passou bem junto e beijou-lhe da face a rosa bela. — Oh, como é linda! — disse o louro anjinho. No doce acento da Virgínia fala. — Mamãe me ralha se eu ficar cansada. Mas dizia correr. — Hei de apanhá-la. Eu seguia chamando-a, e ela rindo, mas corria gentil por entre as flores. E a flor dos ares, abaixando o voo, mostrava as asas de brilhantes cores. Iam, vinham à roda das acácias, brincavam no rosal, nas violetas, e eu de longe dizia, que doidinhas! Meu Deus, são duas borboletas! Dezembro, 1858. Fim da seção 63. Seção 64, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações de LibriVox estão em domínio público. Para mais informações, ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Seção 64, do livro 3º, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Risos. Ri, criança. A vida é curta. O sonho dura um instante. Depois, o cipreste esguio mostra a cova ao viandante. A vida é triste, quem nega? Nem vale a pena dizê-lo. Deus a parte entre seus dedos, qual um fio de cabelo. Como o dia, a nossa vida, na aurora é toda aventuras. De tarde, doce tristeza. De noite, sombras escuras. A velhice tem gemidos. A dor das visões passadas. A mocidade... queixumes, só a infância tem risadas. Ri, criança, a vida é curta, o sonho dura um instante. Depois, o cipreste esguio mostra a cova ao viandante. Rio, 1858. Fim da seção 64. Seção 65, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações, ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Seção 65, do livro negro.
de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Horas tristes. Eu sinto que esta vida já me foge, qual darpa ao som final, e não tenho, como náufrago nas ondas, nas trevas um fanal. Eu sofro, e esta dor que me atormenta é um suplício atroz, e para contá-la falta a lira cordas e aos lábios meus a voz. Às vezes, no silêncio da minha alma, da noite e da mudez, eu crio na cabeça mil fantasmas que aniquilo outra vez. Dói-me da boca que queimei sedento nas esponjas de fel, e agora sinto no bulhar da mente a torre de Babel. Sou triste como o pai que as belas filhas viu lânguidas morrer, e já não pousam no meu rosto pálido os risos do prazer. E contudo, meu Deus, eu sou bem moço, devera só me rir, e ter fé, e ter crença nos amores, na glória e no porvir. Eu devera folgar nesta natura de flores e de luz, e mancebo voltar-me para o futuro, estrela que seduz. Agora, em vez dos hinos de esperança, dos cantos juvenis, tenho a sátira pungente, o riso amargo, o canto que maldiz. Os outros, os felizes deste mundo, deleitam-se em saraus. Eu, solitário, sofro e odeio os homens. Para mim são todos maus. Eu olho e vejo. A veiga é de esmeralda. O céu é todo azul. Tudo canta e sorri. Só na minha alma o lodo de um paú. Mas se ela, a linda filha do meu sonho, a pálida mulher das minhas fantasias, dos seus lábios um riso, um só me der, se a doce virgem, pensativa e bela, a pudica vestal que eu criei numa noite de delírio ao som da Saturnal, se ela vier, enternecida e meiga, sentar-se junto a mim, se eu ouvir sua voz mais doce e terna que um doce bandolim, se o seu lábio afagar a minha fronte tão férvido vulcão, e murmurar baixinho ao meu ouvido as falas da paixão, se cair desmaiada nos meus braços, morrendo em languidez, de certo, remoçado, alegre e louco, sentira-me, talvez. Talvez que eu encontrasse as alegrias dos tempos que lá vão, e afogasse na luz da nova aurora a dor do coração. Talvez que nos meus lábios desmaiados brilhasse o seu sorrir, e de novo, meu Deus, tivesse crença na glória e no porvir. Talvez minha alma ressurgisse bela aos raios desse sol, e nas cordas da lira seus gorjeios trinasse um rouxinol. Talvez então que eu me pegasse a vida com ânsia e com dor, e pudesse, aspirando os seus perfumes, viver do seu amor. Para ela, então, seria minha vida, a glória, os sonhos meus. E dissera, chorando arrependido, bendito seja Deus. Abril, 1858. Fim da sessão 65. Sessão 66. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Seção 66. Do Livro Negro, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Dores. Há dores fundas, agonias lentas, dramas pungentes que ninguém consola ou suspeita sequer. Mágoas maiores do que a dor de um dia, do que a morte bebida em taça morna de lábios de mulher. Doces falas de amor que o vento espalha, juras sentidas de constância eterna, quebradas ao nascer. Perfídia e ouvido de passados beijos, são dores essas que o tempo cicatriza dos anos no volver.
se a donzela infiel nos rasga as folhas do livro d'alma, magoado e triste suspira o coração. Mas depois outros olhos nos cativam, e loucos vamos em delírios novos arder noutra paixão. Amor é o rio claro das delícias, que atravessa o deserto, a veiga, o prado, e o mundo todo o tem. Que importa ao viajor que a sede abrasa, que quer banhar-se nessas águas claras, ser aqui ou além? A veia corre, a fonte não se estanca, e as verdes margens não se crestam nunca na calma dos verões. Ou quer na primavera, ou quer no inverno, no doce seio do bulir das ondas palpitam corações. Não, a dor sem cura, a dor que mata, é, moço ainda, a perceber na mente a dúvida a sorrir. É a perda dura de um futuro inteiro, é o desfolhar sentido das sentis coroas, dos sonhos do porvir. É ver que nos arrancam, uma a uma, das asas do talento as penas de ouro, que voam para Deus. É ver que nos apagam d'alma as crenças, e que profanam o que santo temos com o riso dos ateus. É assistir ao desabar tremendo, num mesmo dia, de ilusões douradas, tão cândidas de fé. É ver, sem dó, a vocação torcida por quem devera dar-lhe alento e vida, e respeitá-la até. É viver, flor nascida nas montanhas, para aclimar-se, apertada numa estufa, a falta de ar e luz. É viver, tendo n'alma o desalento, sem um queixume, a disfarçar as dores carregando a cruz. Oh, ninguém sabe como a dor é funda, quanto pranto se engole e quanta angústia a alma nos desfaz. Horas há em que a voz quase blasfema, e o suicídio nos acena ao longe nas longas saturnais. Definha-se a existência a pouco e pouco, e ao lábio descorado o riso franco, qual dantes, já não vem. Um véu nos cobre de mortal tristeza, e a alma em luto, despida dos encantos, amor nem sonhos tem. Murcha-se o viço do verdor dos anos, dorme-se moço e despertamos velho, sem fogo para amar. E a fronte jovem que o pesar sombreia, vai reclinada sobre um colo impuro, dormir no lupanar. Ergue-se a taça do festim da orgia, gasta-se a vida em noites de luxúria, no leito dos bordéis, e o veneno se sorve a longos tragos nos seios brancos e nos lábios frios das lânguidas frinéis. Esquecimento, mortalha para as dores, aqui na terra é a embriaguez do gozo, a febre do prazer. A dor se afoga no fervor dos vinhos, e no regaço das margôs modernas é doce então morrer. Depois o mundo diz que libertino, a folgar no delírio dos alcouces, as asas empanou, como se ele, algoz das esperanças, as crenças infantis e a vida d'alma, não fosse quem matou. Oh, há dores tão fundas como o abismo, dramas pungentes que ninguém consola ou suspeita sequer, dores na sombra, sem carícias d'anjo, sem voz de amigo, sem palavras doces, sem beijos de mulher. Rio, 1858. Fim da seção 66. Seção 67. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações de LibriVox estão em domínio público. Para mais informações, ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Seção 67. Do Livro Negro, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Pobre criança que te afliges tanto, porque sou triste se chorar me vês, e que borrifas com teu doce pranto meus pobres hinos, sem calor, talvez. Deus te abençoe, querubim formoso,
branca açucena que o paú brotou. Teu pranto é gota de celeste gozo, na úlcera funda que ninguém curou. Pálido e mudo, e do caminho em meio, sentei-me à sombra, sofredor e só. Do choro a baga umedeceu-me o seio, da estrada a gente me cobriu de pó. Meus tristes cantos comecei chorando, santas endechas, doloridos ais, e a turba andava, só de vez em quando, lânguido rosto se volvia atrás. E louca a turba que passou sorrindo, julgava um hino que eu chamava um ai. Alguém murmura, como o canto é lindo, sorri-se um pouco, e caminhando vai. Bendito sejas, querubim de amores, branca açucena que o paú brotou. Teu pranto é gota que mitiga as dores da úlcera funda que ninguém curou. Há na minha alma alguma coisa vago, desejos, ânsias, que explicar não sei. Talvez desejos de algum lindo lago, ânsias do mundo em que já sonhei. Eu sofro, ó anjo, na cruel vigília, o pensamento ainda redobra a dor, e passa linda do meu sonho a filha, soltas as tranças a morrer de amor, e louco a sigo por desertos mares, por doces veigas, por um céu de azul. Pouso com dia nos gentis palmares, à beira d'água, nos vergéis do sul, e a virgem foge, e a visão se perde, por outros climas, noutro céu de luz, e eu, desperto do meu sonho verde, acordo e choro, carregando a cruz. Pobre poeta, na manhã da vida, nem flores tenho, nem prazer também. Roto mendigo que não tem guarida, tímido espreito quando a noite vem. Bendito sejas, querubim de amores, branca açucena que o paú brotou. Teu doce pranto me acalenta as dores da úlcera funda que ninguém curou. A minha vida era areal despido, de relva e flor, e na estação louçã. Tu foste o lírio que nasceu, querido, entre a neblina de gentil manhã. Em ondas mortas meu batel dormia, chorava o pano a viração sutil. Mas veio o vento no correr do dia, e leve o pote resvalou no anil. Eu era a flor do escalavrado galho, que a tempestade no passar quebrou. Tu foste a gota de bendito orvalho, e a flor pendida a reviver tornou. Teu rosto puro restitui-me a calma, ergue-me as crenças que já vejo em pé, e teus olhares me derramam n'alma doces consolos e orações de fé. Não serei triste, se te ouvir a fala, tremo e palpito como treme o mar, e a nota doce que teu lábio exala virá sentida ao coração parar. Suspenso e mudo, no mais casto enlevo, direi meus hinos com os suspiros teus, e a ti, meu anjo, a quem a vida devo, hei de adorar-te como adoro a Deus. 1858. Fim da seção 67. Seção 68. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações, ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Seção 68. Do Livro Negro, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Fragmento. O mundo é uma mentira, a glória, fumo, a morte, um beijo, esta vida um sonho, pesado ou doce, que se esvai na campa. O homem nasce, cresce, alegre e crente, entra no mundo, com sorrir nos lábios. Traz os perfumes que lhe dera o berço, veste-se belo de ilusões douradas, canta, suspira, crê, sente esperanças. E um dia, o vendaval do desengano varre-lhe as flores do jardim da vida, e nu das vestes que lhe dera o berço, treme de frio ao vento do infortúnio. Depois, louco sublime, ele se engana, tenta enganar-se para curar as mágoas, cria fantasmas na cabeça em fogo,
de novo atira o seu batel nas ondas, trabalha, luta e se afadiga embalde, até que a morte lhe desmancha os sonhos. Pobre insensato, quer achar por força pérola fina em lodaçal imundo. Menino louro que se cansa e mata, atrás da borboleta que travessa, nas moitas do mangal, voa e se perde. Dezembro, 1858. Fim da sessão 68. Sessão 69. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações, ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Sessão 69. Do Livro Negro, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Anjo. M. Sub umbra alarum tuarum. Eu era a folha desfolhada dos vendavais ao correr. Tu foste a gota dourada e o lírio pôde viver. Poeta, dormia pálido no meu sepulcro, bem só. Tu disseste, ergue-te, Lázaro, e o morto surgiu do pó. Eu era sombrio e triste, contente minha alma é. Eu duvidava, sorriste, já no amar tenho fé. A fronte que ardia em brasas, a seus delírios pôs fim, sentindo o roçar das asas, o sopro de um querubim. Um anjo veio e deu vida ao peito de amores nu. Minha alma, agora remida, adora o anjo, que és tu. Julho, 1858. Fim da sessão 69. Sessão 70. De As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações, ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Sessão 70. Do Livro Negro, de As Primaveras, de Casimiro de Abreu. Última folha. Meu Deus, meu Pai, se o filho da desgraça tem jus um dia ao galardão remoto, ouve estas preces e me cumpre o voto, a mim que bebo do absinto a taça. Feliz serás se como eu sofreres, dar-te-ei o céu em recompensa ao pranto. Vós o disseste, e eu padeço tanto. Que novos transes preparar me queres? Tudo me roubam meus cruéis tiranos. Amor, família, felicidade, tudo. Palmas da glória, meus lauréis do estudo, fogo do gênio, aspiração dos anos. Mas o teu filho já se não rebela por tal castigo, pelas mágoas duras. Minha alma ofereço às provações futuras. Venha o martírio, mas perdão para ela. A doce virgem se assemelha às flores, o vento a quebra no seu verde ninho. Velai ao menos pelo pobre anjinho, pagai em gozo o que me dais em dores. Maio, 6. Fim da sessão 70. Fim do livro As Primaveras, de Casimiro de Abreu.